Olá pessoal, boa Boa noite. noite, boa noite. Sejam todos muito bem-vindos à primeira live de aquecimento da Jornada da Eficiência. E enquanto o pessoal está entrando aqui ainda, vamos conversando aqui um pouco com vocês. Eu quero saber de onde vocês estão nos assistindo agora, pessoal. E me digam se está tudo certo com o áudio. Estão nos ouvindo bem? Boa noite, pessoal. Boa noite, Sérgio. Boa noite, Adriano. Olá. Olá, olá pessoal, sejam bem-vindos a mais uma live da Oficina Criativa. Depois de 4 meses fora das lives, Jéssica de volta. Ah, é verdade. Fazia um tempinho que a gente não entrava mais ao vivo. Na verdade, para o pessoal aqui, faz mais tempo ainda, Faz né? mais tempo? Desde Foi em julho. julho a última vez que a gente entrou ao vivo, então. Sejam todos muito bem-vindos. Ó, Mauro de Freitas, São Luís, Maranhão, Rio Rio de de Janeiro. Janeiro, Legal. São Bernardo do Campo, São Paulo, Angola. Ó, temos Olha pessoas de outros aí. países também. Belém do Pará, Sete Lagoas, Minas Gerais, Campinas. Ó, tem pessoal de tudo que é lado, hein? Tocantins também, Dianópolis. BH, Olha Minas aí. Gerais, Manaus, Sejam Vila Velha. bem-vindos. Sejam todos muito bem-vindos, pessoal. Sejam bem-vindos, sejam bem-vindos. Estamos felizes que estão com todo mundo aqui, né? Mais uma vez. E essa é uma live especial por vários motivos. A gente sempre, inclusive eu estava falando sobre isso mais cedo, antes de entrar ao vivo, sobre a gente muitas vezes poder parar um pouquinho. E admirar o resultado, né? Admirar o resultado dos nossos alunos. Então, hoje com certeza é um dia especial. Estaremos ao vivo com convidados especiais. A Gabriela vai entrar daqui um pouquinho e a Isso. gente vai poder compartilhar um pouquinho. Eu particularmente estou ansioso porque os projetos são lindos Eu e já os vou dar um resultados são spoiler daqui a incríveis. pouquinho, na Acho que a verdade. gente vai dar um spoiler daqui um Vou pouquinho. sim. E, pessoal, então, para todo mundo que está aqui ao vivo junto com a gente, como eu falei antes, essa é a primeira live de aquecimento da Jornada da Eficiência. Então, se você está aqui nos assistindo e por acaso não sabe o que é a Jornada da Eficiência, ou então ainda não está inscrito, vou explicar agora aqui para vocês antes a gente começar aqui a nossa live. Então, a Jornada Eficiência é uma série com 4 aulas, onde a gente vai mostrar para vocês como é possível transformar horas de trabalho em minutos ao projetar. E vocês vão entender de uma vez por todas que o Revit e o Twinmotion são ferramentas incríveis para projetar interiores. Então, se por acaso você ainda não está inscrito, na descrição aqui da nossa live tem um link para você se inscrever, tá, Perfeito. pessoal? Então, se por acaso você não tá, pode correr para lá e se inscrever. Perfeito. E agora, né, como eu falei, essa vai ser então a primeira live. Então, como o Marcos já falou, a gente vai conversar com a Gabriela, a gente vai conversar com ela então como era o escritório dela antes dela aplicar o nosso método, como que foi esse processo de implementação, como que está sendo hoje em dia, depois de aplicar o método. E além disso, a gente vai ver aqui, como o Marcos falou, alguns projetinhos dela, feitos em Revit e renderizados no Twinmotion, tá, pessoal? E depois, na quinta-feira, vai ser então a nossa segunda live de aquecimento. E você também está convidado para estar ao vivo junto com a gente. Vai ser no mesmo horário, às 8 horas. E nessa live a gente vai estar com mais gente. É verdade. Então a gente vai falar então como o BIM e o método MAPA tornaram possível uma parceria de sucesso entre 3 profissionais à distância, tá? Histórias Então incríveis. vocês vão Histórias entender incríveis essa essa semana. toda essa dinâmica de trabalho à distância, e isso vai ser então na quinta-feira. A gente espera vocês também Demais. para estarem junto com a gente ao vivo, certo, pessoal? Demais, ó. Uma galera comentando aqui. E temos gente do Brasil inteiro mais uma vez. Gente de fora do Brasil também. Vocês podem falar um pouquinho de vocês, com certeza. Falaremos um pouquinho da gente antes de te apresentar. Para quem não nos conhece Ah, e tem está gente que não. chegando aqui agora, é uma galera que é a primeira vez que talvez participe de uma live da Oficina É Criativa, embora verdade.
a gente já esteja ao vivo aí há mais de 3 anos, a Oficina Criativa, ela existe há 9 anos. Em 2013, a gente começou essa jornada exploratória aí para desenvolver um método que fosse capaz de transformar horas de trabalho em minutos. E em 2020, talvez tenha começado essa jornada do jeito que vocês conhecem. Mas até 2020, eu e Jéssica tínhamos a Oficina Criativa de maneira presencial. Exatamente, né? Aqui em Pelotas, quem não sabe, né? A gente perguntou todo mundo de onde vocês estavam falando, a gente não falou de onde a gente estava. Não falou da gente, é importante, né? Tem muita gente que está chegando hoje, então, prazer, Marcos. E prazer, Jéssica. E nós estamos aqui, então, em Pelotas, no Rio Grande do Sul. E como o Marcos falou, a partir de 2020, a gente começou, então, a criar conteúdos. E se por acaso você também ainda não nos segue aqui no YouTube, onde a gente está transmitindo essa live, a gente tem aqui o nosso canal, que começou também lá em 2020. É e verdade. Tem muito conteúdo sobre Revit, sobre Teamotion e sobre interiores. Mais então, de 80 vídeos. Isso, então a gente convida você também a nos seguir por aqui. E se por acaso você veio aqui do YouTube, a gente também tem o nosso Instagram e por ali a gente também posta tudo isso relacionado ao que eu acabei de falar para vocês. No formato, né? Do Instagram. Isso, ali você consegue ver, então, alguns detalhamentos interiores. Então, se por acaso você não nos segue, é só... Coloca ali o arroba, acho que fica mais fácil, né? Vou colocar. O Binho Oficina Criativa. Vou colocar só o arroba, não vou colocar o link, porque depois vocês vão lá, tá? Não é para sair da live agora. Fiquem aqui com a gente, tá, pessoal? Então, como o Marcos falou, a gente desenvolveu esse método para projetar interiores. É verdade. E hoje, inclusive, né, a gente vai conversar com a Gabriela, que é uma das nossas alunas. Isso. Aqui do Brasil. Porém, hoje em dia a gente tem a honra de ter alunos em 47 países. Esses dias eu descobri que a gente tem alunos no Irã. Então, 47 países... milhares de alunos que compartilham do nosso conhecimento, né? Um pouco. Isso. Do nosso conhecimento que a gente compartilha. Então, pessoal, sejam todos bem-vindos nessa live de aquecimento da Jornada da Eficiência. Sem dúvidas, vai ser uma live muito divertida, porque a gente tem convidados aqui. E é sempre um prazer poder compartilhar resultado e também conhecer um pouco melhor um pouquinho de vocês, que são nossos alunos, que podem compartilhar com a gente um pouquinho dos resultados que vocês têm aplicando o método aí do outro lado. Então, estamos muito animados, vejo que tem mais alguns comentários aqui que são... Eu vou dar um spoilerzinho só aqui antes. Pode ser, pode ser. E já vou responder uma pergunta ali da Ana Lúcia, que ela gostaria de saber o nome do programa para fazer os projetos. Então, a gente utiliza o Revit e o Teamotion, tá? Então, eu vou compartilhar aqui a tela com vocês. Só um minutinho. Vejo a Jéssica todo dia no mapa da eficiência. Disse o Felipe. Então, pessoal, olha só. Aqui está um spoiler do projeto, de um dos projetos, né, que a gente vai mostrar. Então, esse projeto aqui, ele foi todo desenvolvido no Revit. Esse é um projeto da Gabriela, utilizando o nosso método. E, além disso, né, eu vou mostrar só um pouquinho, porque eu vou deixar vocês com curiosidade agora. Para vocês verem isso depois. E aqui eu tenho também uma imagem desse outro projeto, também da Gabriela. E essas imagens, então, elas são... feitas no Teamotion, tá, pessoal? Que é um outro software. Dá um zoomzinho pra galera aí. Pois é, né? Tá meio... acho que aí... Dá um zoom aqui, fica aí, melhor. Mais um zoom. Aí, agora sim, né? Tava muito longe mesmo. Bom, o Maurício disse que tá ansioso para começar a estudar com vocês. A jornada começa segunda-feira, porém, a gente recomenda que você acompanhe as nossas lives aqui, porque... é realmente o que a gente falou, né? São lives de aquecimento, então a gente vai, a gente vai colocar muita energia em você, justamente mostrando resultado, mostrando muito do que o método é capaz, e aí na segunda-feira a gente entra a mil com as aulas, né? Exatamente. É isso aí. Tô modelando e vendo a live. É isso aí. É isso aí. Pergunta sobre o Teamotion, é gratuito. O Teamotion, ele é gratuito para os estudantes e também para profissionais
enquanto você tiver, ainda não estiver comercializando as suas imagens. Excelente. Então, você pode utilizar por quanto tempo for necessário para testar ali o programa, e a partir do momento que você for, de fato, né, comercializar, daí sim você pode ir lá e comprar. Sem restrições, pelo tempo que você precisar. Exato. Isso, e é uma licença que você compra e você continua com aquela versão. Na verdade, quando compra, acho que é um ano, agora... Não, ela é lifetime. Né? Digo atualizações é por um período específico. As atualizações são um período de um ano, elas acontecem, dá para dizer, trimestralmente? Né? Uhum. Twinmotion é um software que avança muito rápido, e no ano passado avançou mais ainda. Agora em 2023, ele é um software que em 2019 foi adquirido pela Unreal Engine, vale falar isso. Não é da Autodesk, já respondendo a pergunta. Ele é um software que foi adquirido pela Unreal Engine, que hoje em dia é a dona do motor de render mais poderoso do mundo, e eles colocaram esse motor dentro de um software totalmente intuitivo, feito para arquitetos, em 2019. Em 2019, a gente começou a falar isso. Olha, o Twinmotion vai ser um software de render em tempo real, com alta realidade, alto nível de realismo e alto grau de interatividade, intuitividade. E realmente é o que o Twinmotion era já desde o início, porém agora com a Unreal Engine 5, realmente, eu sempre brinco, né? É um canhão. É incrível as imagens que a gente gera, com a velocidade que a gente gera no Twinmotion. Mas a gente ia falar disso, não sei se ia dizer isso, mas a gente ia falar isso numa aula dedicada dentro da Jornada de Eficiência. Exatamente. Na quarta-feira. Segunda-feira a gente vai, só para contextualizar vocês aqui, né? Que o pessoal está perguntando se iremos modelar. Então, pessoal, hoje a gente vai conversar com a Gabriela e vai ver, que ela vai nos contar a sua história. Daí, a partir de segundo, que começa, então, a jornada da eficiência, tá, verdade, pessoal? E só uma coisinha antes, para quem não conhece o Twinmotion, fala que não sabe nem de onde veio o Twinmotion, vou falar só um detalhezinho. E o Viga que falou, é extremamente leve, né? É verdade, ele muito mais leve do que o resto dos softwares aí de render em tempo real. Isso, que o principal dele é isso que o Marcos acabou de falar, é um software de render em tempo real, então você não precisa ficar testando ali para tirar a imagem. O que acontece é que você já vai criando o seu render e visualizando já, pré-visualizando como que ele vai ficar depois. O resultado, você não vai. A gente pode conversar sobre isso junto com a Gabriela. Acho que é verdade. Vamos chamar a Gabriela, né? Senão daqui a pouco a gente já tá aqui. É verdade, é verdade. Só batendo papo, vamos chamar a Gabriela para falar aqui com a gente, então. A gente vai chamar ela aqui, a gente quer dar, então, as boas-vindas à Gabriela. E aí, Gabriela? Olá! E aí, tudo bem? Seja muito... E aí, ficou bem baixo o volume de vocês. Ah, é? Pessoal, galera, o pessoal que está nos ouvindo aí do outro lado, dá um sinal aí de se o áudio tá legal. Se o nosso áudio dela tá... Se o áudio da Gabriela tá legal. Se um tá muito mais alto que o outro. Se um tá muito mais alto que o outro, a gente vai equalizar aqui agora. Dá uns segundinhos aí pra vocês. O áudio tá ótimo, diz o Guilherme. Então tá ok. Foi só no meu fone mesmo. Tá muito baixo pra ti, Gabriela? Eu botei o outro. Tudo ok, está bom, os dois. Aqui tá bem de boa. Então perfeito. Os áudios estão ótimos, diz a Gabriela. Então tá ótimo, pessoal. Qualquer tá coisa, bom. Gabriela, daí tu nos fala. Está... Qual é hoje tu nos fala? Diga aí, tá dando para escutar agora? Tá, tudo certo. Então, tá, beleza. Ótimo, então. Então, primeiramente, né, gostaria de... Diz que meu áudio tá com eco, eu acho que tá saindo aí de vocês. Ah, tá, então eu vou diminuir um pouquinho. Isso que a gente tinha colocado, né, aqui, ó. Cancelamento de eco. Yeah. Vou diminuir um pouquinho aqui. Vamos ver dá para trabalhar com o notebook. Para quem perguntou, daqui um pouquinho a gente vai tirar dúvidas. Uhum. Eu já vou respondendo de bate-pronto, tem esse costume. A Gabriela está ecoando. Vamos baixar mais um pouquinho aqui para nós, talvez. Talvez. Digam aí se melhorou. É que a Gabi... E a Gabi também tem que falar alguma coisa. Eu não estou me ouvindo mais. É, não tá? É. Então, não. Beleza. Está mais baixinho para nós, mas você consegue ouvir, né, Marcos? Consigo. Tá ótimo, então. Então, vamos lá. Muito obrigada, Gabriela, por ter aceitado o nosso convite, né, e vir aqui falar com todo mundo. Então, contar um pouquinho da nossa história. A gente também está super curioso para saber todos os detalhes. Então, muito, muito obrigada mesmo. Ah, eu que agradeço o convite. Estou super ansiosa aqui. Mas é uma honra para mim estar participando. Bom. É sempre um prazer poder receber vocês aqui nas lives junto com a gente. Para a gente,
esse tipo de momento aqui extremamente gratificante, onde a gente tem os resultados junto com a gente, não só dos projetos que a gente vai mostrar, mas também a transformação das pessoas. Afinal de contas, quando a gente passa a transformar horas de trabalho em minutos, a gente acaba sendo transformado também. Então, a gente fica muito feliz em poder receber os alunos que têm sucesso com o método nas lives. Então, seja muito bem-vinda, Gabriela. Estamos muito felizes em ter você aqui. O pessoal aqui está perguntando sobre as legendas, se vai ter legendas em espanhol e em inglês. Então, eu pedi para o pessoal aqui do suporte escrever em inglês e espanhol aqui no chat. Pode ser. Falando que depois que a live ela for, né, para o ar, a gente vai fazer então esse processo de legendagem, mas a gente não consegue fazer isso nesse momento. Ao vivo. Ao vivo, aí, mas é depois que a live for para o ar, daí sim a gente consegue fazer a legenda e depois disso traduzir para inglês e para espanhol, tá? Então, daqui a pouquinho o pessoal vai escrever ali, para vocês entenderem. Bom, então eu acho que a gente poderia começar aqui a nossa live, né, com a Gabriela nos contando um pouquinho de como funciona o escritório dela, com que tipo de projeto que ela trabalha hoje em dia, com que tipo, se é mais residencial, mais comercial, então... Acho que seria bacana a Gabriela contar um pouquinho para o pessoal conhecer mais a Gabriela. Bom, eu sou formada, vai fazer 7 anos esse ano, na verdade, e eu sempre fui autônoma, assim. Quando eu me formei, eu me mudei de cidade, então eu sempre trabalhei de forma autônoma. E daí eu pensava em pegar um pouco mais de arquitetônico e tal, até que eu percebi que nas cidades que eu acabei eventualmente morando, eram muito mais viáveis os projetos de interiores. E aí eu fiz uma pós em interiores e acabei focando 100% nisso. E eu faço, hoje em dia, meu foco é projetos residenciais. Certinho. Deixa eu ajustar aqui, agora sim. Tá. Vai um tempinho até a gente se ajustar aqui. Então, uma coisa que a gente gostaria também de conversar, né, contigo, que você contasse aqui para nós, é se hoje em dia, com o método do mapa, você passou a transformar, então, horas de trabalho em minutos através da nossa metodologia, tanto no Revit quanto no Twinmotion. Então, verdade. A gente gostaria que você falasse um pouquinho mais sobre essa otimização do tempo para a gente. Toda certeza desse mundo. Eu sempre, assim, desde o meu segundo ou terceiro período da universidade, agora eu não lembro mais, faz muito tempo, mas eu sempre trabalhei com Revit, de fato, assim. Então, eu tinha já esse costume de trabalhar com Revit, só que era uma coisa mais... Era um Revit misturado com um CAD, que eu pegava umas coisas, umas linhas, fazia Uma gambiarra. Umas gambiarras, assim. Esses dias eu fiz uma votação no Instagram que era sobre isso, e o pessoal me falou que um pedaço do Brasil aí fala armengue também. Ah, faz um armengue, faz uma gambiarra. Então. O pessoal aí nos comentários diz como é que fala gambiarra, armengue aí, no de onde vocês estão falando aí, vai colocando aí. Eu falo gambiarra. Fala gambiarra. E aí... Bom, aí... Eu comecei... Eu me perdi, vocês falaram. Desculpa, a gente se interrompeu. No início é muito comum a gente... Quando a gente não tem um caminho bem definido e precisa entregar projetos, acabar fazendo algum ajuste ali ou algum ajuste aqui. Porém, não é o que deveria ser a prática de projeto. A gente passar a trabalhar de maneira... ineficiente com a gambiarra, né? A gambiarra, ela traz uma série de ineficiências, a gente carrega isso, depois leva isso para os outros projetos. É algo que é extremamente danoso para o fluxo de projeto que a gente tem dia a dia do escritório, né? E tentando recuperar um pouco do que você estava falando, antes de a gente entrar na brincadeira do armengue, você estava falando disso, que quando você começou, você estava com... Ah, eu fazia... E aí eu comecei a fazer projetos de interiores também, e eu fazia umas coisas bem... eu copiava várias vistas para poder criar os detalhamentos e criar os cortes e etc.
E aí, isso era um processo tão complicado que eu tinha que sair anotando tudo e ver tudo direitinho para saber o que é que faltava e tudo mais. E aí, quando eu comecei a resolver, de fato, comprar o curso, porque eu sou uma pessoa que eu não compro as coisas logo de cara, então, mas aí quando eu comprei o curso de vocês, foi assim, a metodologia de vocês, tanto para otimizar o tempo, como também outro gargalo que eu tinha muito no Revit, que eu acho que é bem comum para as pessoas terem essa resistência de ir para o Revit, é que o visual do Revit, ele não é tão amigável quanto o SketchUp, por exemplo. Então, eu vi o jeito que vocês faziam também o visual, né, das pranchas e tudo mais, de como ficava a planta de layout, etc. E isso, para mim, foi uma coisa que chamou muita atenção. E quando eu resolvi também começar a usar o Twinmotion, de fato, que eu realmente coloquei tudo do curso em prática, nossa, aí que Aí decolou. virou horas em minutos mesmo, porque eu demorava às vezes de 1 a 4 horas, já demorei dias renderizando uma imagem só e tipo, passou Nossa. para minutos. Ontem mesmo eu renderizei 28 imagens em 3 horas, assim, dá o quê? Caramba. Uns 4, 5 minutos por imagem. Foi uma coisa muito surreal, E são assim, de imagens com pensar. Path Tracing em alta, né? É É, engraçado isso exatamente. porque E eu sou teimosa e eu coloco as configurações mais altas do que as você bota as pessoas. configurações altas, eu vi pelos resultados, né? Os resultados são incríveis. Dá para ver que tem bastante configuração ali, mas é engraçado você comentar porque num fluxo de render tradicional, que eu acredito que é o que tu veio pela nossa conversa anterior, 3D Max, V-Ray ou Corona, não sei qual deles tu utilizava dentro Já do sei os 3ds dois. Max. Às vezes são horas ou até dias, como tu comentou, para uma sequência de imagens. Se não der problema, tiver que começar a fazer de novo, né? Nos conta como é que era isso antes. É qual Tá software que você certo? usava também, né? Conta um É, usava pouquinho mais desse processo. dos perrengues antes de migrar. Eu usei o SketchUp, aí eu comecei a estagiar num lugar que usava o Revit com o 3D Studio Max. Então, eu ficava muito presa nesse modo de trabalhar, o que gerava boas imagens, mas era muito trabalhoso, assim. E a pessoa também tinha que eu não sei. Eu não sei, para mim era muito trabalhoso. Tipo, eu sou uma pessoa meio perfeccionista, eu gosto de enfeitar, assim, e tal. Eu acabava perdendo muito tempo nisso, que é outra coisa boa do Twinmotion, que você consegue pegar os bloquinhos lá que você colocou e criar uma biblioteca do usuário para É você. verdade. Você fica muito mais fácil de acessar. Então, isso é mais uma das coisas que dá para otimizar, né, no tempo. A biblioteca do usuário é algo incrível, né? Você simplesmente Eu vai lá, deixa tudo achei configurado. maravilhoso. Eu já estou com a biblioteca bem boa. Não, e você E vai acumulando, né? É uma coisa incrível. Você guarda de pouquinho em pouquinho, quando vê se tem um monte de coisa. Uma das coisas mais incríveis de biblioteca do usuário, além dos bloquinhos normais, que eu Acho que experimentei. explica um pouquinho, pessoal, o que é a biblioteca do A usuário, para quem não biblioteca do conhece o Twinmotion. usuário é o que você, o usuário do software, vai criar ao utilizar o software. E isso pode É ser como favoritar, né? é como se Gostei. favoritasse, uma coisa que eu gostei, você vai lá e dá um coraçãozinho. Só que você pode organizar isso em pastas, numa estrutura robusta, organizada, e simplesmente quando você quiser, você vai lá, pega algo que você curtiu, que ficou bom no outro projeto, e arrasta e sai usando no projeto. Exatamente. E isso pode ser qualquer coisa. Pode ser uma vegetação, pode ser um material pré-configurado, ou pode ser até uma iluminação pronta já, configurada com tudo que precisa, né? As configurações que você gosta. Então, isso economiza muitas horas de trabalho na hora de a gente estar tá montando a cena, né? Então, é uma série de fatores que acabam realmente economizando tempo. E só, na Eu verdade, acho adoro a que. biblioteca do usuário, por isso sou muito entusiasmado com a biblioteca do usuário também, justamente porque ela nos traz uma eficiência muito grande. Exatamente. E o Twinmotion, acho que essa questão do tempo também, muito é por causa que você não precisa ficar testando, né? É Aquela verdade. coisa que precisa fazer no 3D Max. Mas não é só isso, mas também na hora de renderizar, né? Como a Gabriela estava falando, que ela fez quantas imagens? 28? 28 imagens. 28 imagens.
Então, se a gente fosse fazer isso no 13 Max, quanto tempo? Tá renderizando até hoje, e sobraria. Não, diga aí, você que já trabalha. Eu sempre tive, com os meus clientes, eu coloco a parte do estudo preliminar, um tempo bem maior do que o restante, já porque quando você faz as coisas no Revit, já sai os detalhamentos com muito mais facilidade, né? Uhum. Então, metade do tempo que eu dava, eu usava para renderizar, de fato, as imagens. E, às vezes, dava problema e eu tinha que renderizar de novo. Era uma coisa que, às vezes, precisava remarcar com o cliente. Isso era muito ruim. Isso, hoje em dia, é uma coisa que está bem... Mas dá para passar o prazo de entrega mais rápido também, com menos dias. Tá, e nos dá segurança também nesse sentido, né? Você poder ter uma margem maior de tempo, além de trazer segurança, também traz um pouquinho mais de controle para o processo de projeto. A gente sempre diz isso, que se você... E aqui vai uma dica, né? Seguido, o pessoal nos pergunta sobre isso e eu sempre faço questão de falar isso. Quando vocês têm esse poder mágico de estar à frente do mercado, transformando horas de trabalho em minutos a projetar, e vocês vão apresentar uma proposta para os clientes de entrega, coloquem uma margem. Ah, mas Marcos, eu faço um projeto em um dia, renderizo em 2 horas. Tudo bem, mas vale muito mais você ter o efeito... Eu não sei quem de vocês aí faz compra online, está todo mundo vendo a gente online... Talvez alguns de vocês estejam acostumados a comprar roupa online, pedir um delivery online no aplicativo do iFood, né? Ou qualquer outro aplicativo. E uma das coisas que acontece com frequência é você fazer um pedido de um livro, no Amazon, e lá está escrito, 4 dias. E aí chega no outro dia. Chega no outro dia de tarde. Então você coloca um prazo para o teu cliente de 1 semana e entrega em 3 dias. Qual é o efeito? Uau! Né? E isso te dá margem para pegar mais projetos, isso te dá margem para caso você queira simplesmente explorar um pouco mais o projeto, emergir um pouco mais em conceito. Ou ter mais tempo para sua família também. Ou ter mais tempo para si, para sua família, para assistir um Netflix, que fazer um esporte, qualquer coisa. Então, o benefício de transformar horas de trabalho em minutos, ele vai muito além do projeto. Mas uma das coisas que quando tu me fala sobre eu tenho uma margem de segurança maior ao projetar com esse tempo, logo me vem à mente isso, porque a gente acaba ganhando esse controle sobre o tempo de projeto e acaba ganhando mais controle também sobre os clientes, né? Com certeza. E outra coisa que agora a gente já falou um pouquinho como era antes, né? Que eu gostaria de perguntar então para a Gabriela, como que foi então esse processo de implementação? Você foi aplicando nos projetos ao longo do tempo? Você já foi, separou, estudou e depois como que foi essa dinâmica assim do processo de implementação do método? Devorei o curso assim que eu comprei. Quando eu vi, eu já estava muito certa de que ia ser algo que ia me ajudar muito nos meus projetos, até porque eu já mexia no Revit, então eu vi aquilo como uma forma de melhorar. Então, quando eu vi, eu estava, sei lá, eu acho que eu terminei muito rápido o curso, acho que em 1 mês eu já tinha visto tudo que era aula. Assim, o que eu demorei a implementar, na verdade, foi o Twinmotion. Porque na época que eu comprei, eu acho que foi 2021, ainda não tinha o Path Tracer. E aí, quando eu vi o Path Tracer, a atualização, eu disse, não, vamos tentar agora, acho que vai. Aí você disse, agora vai. Eu acho que virou a chave para uma galera que trabalhava com V-Ray, né? E também, por ele ser mais leve, eu trabalho no notebook, mesmo que seja um notebook gamer e tudo mais, o 3D do Max que eu usava, ele era muito pesado. Então, acabou que eu tinha, às vezes, problema de dar erro e não aguentar a memória do computador e não sei o quê. Estava me dando um gargalo muito grande o jeito que eu trabalhava. Quando eu decidi ir para o Twinmotion, que, por sinal, vocês falaram aí que ele é gratuito e tudo mais,
Eu acho que na época que lançou o Twinmotion na Epic, lá, na Epic Games, eu sempre tive instalado o software da Epic Games no computador. Ah, se você é early E. bird, você deve ter de graça até hoje. Exatamente, isso que eu ia dizer. Eu É, queria isso a eles falaram. introdução, só que eu não usava, entendeu? Então, tipo, eu tenho um negócio de graça aqui, tá na minha mão, né? Tá Tipo, um é uma canhão na mão, economia de muito graça, grande, é verdade. não só de tempo, mas de dinheiro também, porque as licenças também não são Eles falaram maravilhosas, isso né? na época e a gente falou exaustivamente nos stories, a gente falou muito isso. Pessoal, baixem que vai ser de graça para quem entrar. Sabe aquela história? O passarinho que chega mais cedo bebe água limpa? É exatamente isso. A gente tem o prazer de poder acessar as configurações antes do Twinmotion, fazer testes e poder dizer para vocês o que vem de bom por aí nas versões. E eu acho que desde dali, né, desde 2019, quando eles anunciaram essa parceria com a Epic, a gente vê que o negócio salta muito e muito rápido, né? É, exatamente. Eu queria até comentar que é o que o pessoal estava comentando aqui sobre essa questão de sem tempo para criar. Então, A o que eu. instantaneidade aqui, posso puxar o comentário? Que, na verdade, eu acho que projetando com o Revit e com a nossa metodologia, o que acaba acontecendo de fato é que sobra mais tempo para criação, porque a gente não precisa ficar tanto tempo ali criando os detalhamentos, porque antes, dá para se dizer, por exemplo, projetando em AutoCAD, o que que aconteceria, ou até mesmo em ProMob, ou SketchUp, dá para dizer, que a gente tem ali uma parte da criação, e depois a próxima etapa, que é o detalhamento, ele é muito maior do que a parte da questão ali criativa. Então, acaba que ali nos prazos tem que ter um prazo menor para criação e muito prazo para o detalhamento. Quando a gente trabalha em Revit, o que acontece é que isso vira. Então, você tem mais tempo para ficar É criando o seu mágico, né? projeto, testando, e daí na parte depois do detalhamento, essa parte é rápida. Então, você pode ter essa questão do projeto, que é a parte mais gostosa do projeto, né? Que É como é se a a gente criação invertesse a ali. curva. Isso. Então, isso eu acho que é o bacana, assim, da gente. Uma das coisas que dá mais prazer nesse processo de trabalho. Além de poder transformar as horas de trabalho em minutos, a gente poder passar muito mais tempo imerso em conceito de projeto e no próprio projeto, muito mais tempo projetando do que desenhando. A realidade é essa. É Porque isso, estou ali projetando e não quando desenhando. você vai chegar no momento de finalmente documentar o projeto, que é o momento onde você vai extrair as informações, e aí por que eu estou falando as palavras extrair as informações do que você construiu dentro do computador, que é disso que a gente está falando aqui, de BIM, de Building Information Modeling, de construção de um modelo da construção, né, por meio da informação, no momento que a gente vai extrair as informações, está tudo lá. Então, se você quiser puxar um material, ele está na sua mão, é só clicar, ele vai te dizer o que é. Se você clicar num elemento construtivo, ele vai te dizer de que fabricante que é, qual modelo que é. Isso tudo já está nas tabelas de quantitativos. Então, assim, o prazer ao projetar, que é o que muitas vezes fica esquecido na nossa profissão, ele retorna de uma maneira muito gostosa, porque você simplesmente vai clicando e as coisas vão aparecendo. Eu, particularmente, adoro documentar, porque dá um prazer enorme você clicar e as coisas irem aparecendo em sequência, assim. Então você tem muito tempo para curtir aquele processo de documentação, ou até para pensar melhor no projeto, para tomar melhores decisões, porque afinal das contas você tem controle sobre o tempo. Então, isso é uma das coisas que eu queria perguntar para ti, Gabriela. Antes de você experienciar esse tipo de sensação, e depois de experienciar, como que foi isso para ti? Não, eu ia dizer agora que uma das coisas que eu fazia, que era um saco, era ter que toda vez eu puxava um textozinho e digitava lá. Como se eu, era como se eu usasse o Revit como se fosse um AutoCAD, a verdade é essa. Aí, pior que isso acontece Porque a bastante. única coisa que tinha assim de muito maravilhoso era que eu desenhava e já saía o 3D, então, e já colocava quais seriam os materiais, mas eu não tinha conhecimento dessas funções de puxar a informação, de já estar tudo lá e tudo mais. Então, eu usei por muito tempo o Revit sem saber usar o Revit, a verdade é essa.
E depois, como é que foi? Aí depois foi uma maravilha, porque eu coloco tudo lá, e mesmo que eu seja uma coisa nova e tal, você consegue editar e colocar as especificações de alguma coisa específica para o cliente, e aí você vai só clicando e colocando, e é muito mais rápido. É só para quem talvez ainda não mexe no Revit, vou dar uma contextualizada aqui para vocês entenderem, apesar que a gente vai falar mais sobre isso na jornada, principalmente na primeira aula da jornada de eficiência, que ela vai ser liberada na segunda-feira agora, no dia 30, é que quando a gente trabalha em Revit, a gente trabalha com um protótipo da construção. Então, até esse modelo que a gente viu ali, que eu mostrei a cozinha antes para vocês, né? Quem estava aqui no início da live viu. Quem não viu, acho que eu vou mostrar aqui só para vocês entenderem. Só para vocês entenderem. Aqui, ó, pessoal. Aqui, por exemplo, a gente tem aqui, essa cozinha é um projeto da Gabriela, tá? Então, isso daqui é um protótipo da construção. Então, o Revit, ele sabe o que é cada um desses elementos. A gente não vai lá e desenha linha, por exemplo, como a gente faz no AutoCAD. Dá um zoom aqui na pintura acetinada, calopsita da Suvinil. Isso aqui não foi escrito, tá ali, tem uma biblioteca da Suvinil, você simplesmente vai lá, pinta a parede, e no momento que você vai fazer essa documentação dessa cozinha maravilhosa aqui, parabéns pelo resultado mais uma vez, porque a gente ficou aqui babando no projeto antes de vencer, aí você simplesmente clica na parede com o identificador de material, porque ele identifica as coisas que estão construídas ali, ou aplicadas na construção, ele vai te dizer o que é, nome, modelo e fabricante. Então, fica muito fácil, né? E se por acaso vier aqui pintar essa parede agora com uma outra cor, verdade, ele já vai atualizar esse texto aqui automaticamente. Eu não preciso ir lá e escrever mais uma vez. Então, o que a Gabriela estava falando é que antes o que ela fazia é que ela escrevia tudo isso com uma ferramenta que a gente chama aqui de texto, que é ir lá e escrever. Então, se a gente usa dessa forma, se eu trocar a cor, continua sendo aqui a mesma coisa, que é o que acontece no AutoCAD. É verdade, então, tem uma galera que trabalha assim. Perde o sentido, né? Do Revit, assim. Perde o sentido de ser uma coisa BIM. Trabalha em Revit e não trabalha em BIM, é verdade. Porque, na verdade, a gente tem esse... Né? Como ele é um protótipo também da construção, o que acontece é que, para gerar depois aqui os detalhamentos, a gente vai ter até mais aqui embaixo, né? Que a gente tem essas elevações. Isso aqui não foi desenhado novamente. Então, isso daqui... A gente pega aquele modelo 3D e é como se a gente passasse um corte, assim, para gerar elevação, né? A elevação também não deixa de ser um corte, deixa de ser um corte. E a gente vai, então, visualizar esse modelo que está ali no 3D. Então, também, se por acaso vier aqui trocar agora essa porta aqui, sei lá. Uma de vidro, sei lá. É, estava pensando numa modificação. Eu vou modificar para uma de vidro. Eu não preciso vir aqui trocar para de vidro, vir aqui no 3D, trocar também, digamos que fosse isso daqui, para uma de vidro, e depois, sei lá, em qualquer outro lugar que ela aparecesse, trocar no detalhamento, provavelmente a gente vai ter, né? Detalhamento da marcenaria a gente vai ter de novo, na tabela de quantitativo a gente vai ter de novo, e todos os dados vão ser atualizados automaticamente. Então, imagina que você vai gerar essas pranchas de novo para fazer essa alteração para o teu cliente, que pediu para colocar as portas todas do aéreo serem em vidro. Você simplesmente vai lá, vai pressionar MA, que é a realidade, vai acontecer isso. Quem vem do CAD sabe que o MA é Match Properties, e aqui a gente faz um Super Match Properties, ele vai se transformar numa outra coisa. Simplesmente vai lá, dá um MA e vai se transformar em vidro, e todo o projeto vai ser atualizado naquele exato momento. Se você não precisa ir lá e conferir as pranchas para ver se está tudo ok. Simplesmente fecha o olho e imprime, tá certo, não tem como estar errado. Então isso traz depois a gente tem aqui o detalhamento, paz, né? Na hora de projetar o detalhamento da marcenaria. Bom, então aqui também, ó, essa parte do detalhamento, inclusive tem uma... É a terceira aula, acho que é, né, Marcos? A nossa terceira aula, vamos falar sobre isso. Como a gente faz, então, para criar esses detalhamentos aqui. Isso daqui não foi cada um modelado, cada um vem aqui e vai... E desenha o móvel de novo, e desenha de novo, implanta, e desenha de novo em vista lateral. Não, é tudo automatizado. E, inclusive, para o detalhamento assim, de imobiliários, tem uma ferramenta que a gente vai lá, dá alguns cliques e ele gera todas essas vistas. A gente vai lá e escolhe o que a gente quer. Quero um 3D, quero uma vista lateral, quero um corte, quero uma planta. Então, ele já vai dando tudo isso daí. Inclusive, um a gente consegue fazer, né? É, um detalhamento. Incrível, hein, Gabriela? Incrível. Por sinal, pessoal, o que vocês estão achando aí do projeto da Gabriela? É fantástico, hein? Eu tô aqui impressionado com o nível de detalhe
da marcenaria tá incrível, hein? Tá, parabéns. Você ia falar do projeto, Gabriela? Pode falar, inclusive. Agora é... que esse detalhe que você falou é uma das coisas também que mudou a minha forma de projetar. Essa forma de detalhar-os. Porque eu saía duplicando as vistas e cortando tudo e fazendo umas coisas assim. Aí escondia o corte na planta para não aparecer. Aí virava uma coisa cheia de coisa desnecessária, né? E aí, com esse método de vocês, melhorou, assim, rapidamente. Assim, ficou muito mais rápido. Então, pessoal... Aí o pessoal já foi perguntando aí se foi modelado ou se foi feito com parede cortina, e a maioria das pessoas ficam surpresas quando a gente diz que não foi nenhum dos dois, né? Nenhum dos dois. E aí, como assim não foi nenhum dos dois? Pois é, em 2020 o pessoal conheceu o método do mapa pela primeira vez. Foi um método criado pela gente, amplamente conhecido aí. Mas ele não leva nenhuma dessas duas estratégias tradicionais como premissa, que é a parede cortina, para quem já tem um conhecimento de Revit aí, e a modelagem no local. Inclusive, isso faz com que os usuários de Revit LT, que é uma versão do Revit diferente, possam utilizar o programa e o nosso método de maneira plena, porque ambos têm limitações nessa questão da modelagem local, que a gente simplesmente aboliu. No método não existe. Então, para quem vem do Promob, é muito parecido com aquela montagem lá das pecinhas. Para quem vem do Sketch, é muito parecido com o Push-Pull. Então, só que imaginem tudo isso, a interatividade do Sketch, você poder puxar, para quem gosta lá, do Sketch, com todo o poder de construção de mobiliário do Promob, só que aí vocês imaginem ele tirando esse tipo de detalhe, assim, com pouquíssimos cliques. Então, isso é a definição do que a gente criou aqui dentro do método. E o pessoal está perguntando se o template foi a Gabriela que fez. Então, esse é o template da Oficina Criativa, mas o projeto é da Gabriela. Então, inclusive, eu vejo que tem várias customizações aí, principalmente em colorística, né? Nas cotas e até nos identificadores também, né? O cinza deu uma cara bem, bem sóbria, assim, gostei bastante. Exato. Então, a nossa... O pessoal também perguntou se a nossa metodologia ela é só para quem já mexe em Revit, né? Então, a gente ensina para vocês desde o zero mesmo. A Gabriela, ela já tinha o conhecimento em Revit, mas mesmo assim, para quem tem o conhecimento, a gente fala, não, tem que assistir tudo desde o início, porque pode ser que tenha alguma coisinha ali que você está deixando passar. Então, é do zero mesmo. Se você não sabe nada, também a nossa metodologia funciona para você. Do nunca abrir e nem sei como, até os resultados, os nossos resultados e os resultados aí que vocês estão vendo, como o da Gabriela. Então, hoje a gente vai falar dos resultados dela. Vocês vão ter uma semana inteira, semana que vem, para ver o nosso método com a gente aplicando. Mas hoje a gente está aqui para falar desse projeto maravilhoso da Gabriela. Inclusive, olha o nicho do micro-ondas ali, com o raio, naquela parte ali do MDF ali, que, vamos ver, revestimento interno MDF louro Frejó da Arauco. Então, tudo muito bem especificado aí nesse detalhamento de marcenaria. Vamos ver no 3D ali na esquerda. Olha aí, ó. Incrível. Tá muito bacana mesmo. Incrível. Olha ali o recorte para a tomada do micro-ondas no fundo da chapa da marcenaria ali. Então, assim, para quem trabalha com marcenaria ou trabalha com design de interiores, o que a gente tem aqui é o que, quando a gente criou o método, a gente chamou de marceneiro virtual, né? Por um tempo, brincou com isso. Pô, parece que a gente fazia reuniões com os marceneiros e eles falavam isso. Pô, parece que vocês estão... construindo dentro da marcenaria, e esse a ideia do BIM, que é que você leve a construção, a construtividade do seu processo de execução para dentro do projeto, para que você consiga extrair ao máximo. E quando eu particularmente, a gente fica grato demais em poder ver tanto resultado assim. Quantas pranchas a gente tem aqui? 31, e depois tem um projeto com mais cento e tantas pranchas.
Então, assim, tem muita coisa legal para mostrar para vocês hoje. Isso. Gabriel, não sei se você quer falar alguma coisa do projeto, alguma particularidade dele. Eu acho que eu vou trazer ele aqui para de volta no 3D. Para a visão geral da cozinha? É, a visão geral. A particularidade dele é que ele é verde, né? É difícil de ver. Particularidade que a cliente pediu. E eu gostei bastante do resultado, assim. Bom demais. Bom demais. Não show. Essa cozinha realmente ela chama bastante atenção, assim. É. Eu acho que a tonalidade ficou muito bem, a escolha das cores ficou muito bem. Esteticamente, a gente agradável. Sabe que não é todo cliente que vai querer uma cozinha verde, né? É verdade, né? Todo cliente que topa essa ideia de cozinha verde. Veio dela ou veio de você? Veio dela, assim. Ela que chegou com essa ideia de, né, eu quero verde, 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 tem que estar certo. Porque eu particularmente, gosto muito de colocar cor no projeto. Uhum. E aí, eu já tinha feito cozinha azul e tudo mais. Eu, particularmente, tenho uma paixão por cozinhas azuis. Mas quando ela falou verde, eu digo, vamos embora, vai ficar lindo. Nossa, ficou muito legal. O outro projeto já é mais neutro, né? A cozinha. É bem diferente exatamente. Desse. Exatamente. Olha só que interessante que a Martina comentou aqui. Eu tenho muita dificuldade para editar os blocos prontos que se encontram na internet. Com a estrutura em si, consigo usar o Revit muito bem, mas interiores complica para mim. É, porque além da meta, você precisa ter método, né? A gente sempre diz isso. Chega um momento que existem, né? Hoje, quando a gente começou lá em 2013, não era essa facilidade toda para a gente conseguir encontrar elementos construtivos na internet. Hoje em dia você vai lá e baixa no site da Tramontina, a biblioteca da Tramontina inteira, você vai no site da Deca, da Docol e baixa as famílias, né, os bloquinhos para usar no Revit. Porém, esse tipo de coisa que a gente está mostrando aqui, que é design de interiores mesmo, que é rodapé, rodameio, rodaforro, marcenaria, marmoraria, essas coisas elas precisam de projeto. E essas coisas elas levam uma personalização muito grande quando a gente vai fazer projeto. Então, o método ele tem que ser flexível. Ele tem que ser totalmente flexível para você criar o que você quiser. O que a gente criou aqui foi basicamente um Lego, né? A gente vai lá montando as peças e vai construindo o móvel. Ou o que for, né? No caso, a gente tem ali uma bancada de marmoraria com rebaixo. Aquela cuba é uma cuba comprada, foi inserida ali. Então, é um nível de personalização muito, muito grande, né? A gente está vendo aqui um projeto que tem portas com um estilo bem diferente do que a gente vai mostrar no próximo projeto, com materialidade diferente. Mas a gente vê também, por exemplo, que a gente tem uma customização ali das gavetas e até, tem até aquela porta ali que ela é grelhada, é uma impressão minha. Ela é porque no apartamento que ela mora, é um apartamento antigo, então o gás, a tubulação, não tem tubulação para gás, então precisa de um espaço para o gás. Aí a gente fez essa vazada para ficar do lado do fogão. Acho que você vai ter que sair da... Ah, não dá para dar zoom aqui. Ali, porta com aberturas para passagem de ar, abrigo de gás. Perfeito, entendi. Era uma reforma antiga, estaria o abrigo de gás. Ficou super integrado, ainda mais com as gavetas aqui, ficou assim bem... Pois é, eu tava curioso para saber o que era, fiquei surpreso, muito boa a solução. E a gente tem agora aqui um outro projeto também, e eu acho que a gente dá para falar um pouquinho também, Gabriela. Como que foi a questão também dos prestadores de serviço, o pessoal que executa a marcenaria, eles notaram diferença quando você trocou de método? Como que foi isso? Aí teve um projeto que eu fiz, porque assim, eu costumo fazer muitos projetos para fora, tipo, remotos. Então, a execução, elas ficam para o cliente mesmo. Mas teve alguns que eu fiz para pessoas mais próximas, que aí eu tive mais esse contato. E elas falaram que o prestador, por exemplo, o pessoal que foi colocar a iluminação no apartamento, disse que nunca tinha visto um projeto tão bem estruturado, assim, detalhado, para que com aquilo ali dava para fazer muito fácil. Aí eu digo, que bom, fiquei muito feliz. A gente ganha algumas, a gente pode até eliminar algumas reuniões executivas, né, aquelas de... Uhum. Que as dúvidas, elas vão sendo sanadas em planta, né? A gente ouve isso muito, tanto dos prestadores de serviço, quanto das empresas parceiras,
e também de vocês que aplicam o método por aí, Brasil afora, mundo afora, de que os marceneiros agradecem demais, os parceiros que trabalham com elétrica, iluminação, elogiam demais, porque restam poucas dúvidas, né? Pois é. E quando tem dúvida ainda, né, a pessoa está sempre disposta a explicar e tal, mas realmente não costuma ter tanta dúvida. Pessoal, facilita até na questão da execução, né? Que às vezes também acontece de, se não está bem detalhado, o prestador fica meio confuso. E faz de qualquer jeito. É. Daí tem uns que perguntam e tem outros que vão lá e fazem. É verdade. Então, quanto mais detalhado, realmente facilita bastante também a vida deles. Eu estou aqui com outro projeto aberto, estou até... Não sei nem por qual... Começa do início, porque... Tá, acho que, se vocês falaram aqui, vamos ver, eu vou puxar de novo esse comentário aqui, alguém comentou aqui, é uma verdadeira obra de arte, agora vocês vão ver o segundo projeto que a gente vai apresentar, ele tem triplo de pranchas, que a gente apresentou até agora, então... Tem 119 pranchas. 119 pranchas, então assim, vocês vão ver os renders, vão ver detalhamento do início, do layout, até a parte da marcenaria, os renders da entrega de projeto. Então, não sei se eu deixo assim, talvez. É que o ruim é que a gente não consegue dar zoom, né? Quando tá assim. Quando você for dar zoom, você vai ter que dar um ESC. Tá. Ah, então, aqui até, né, pra quem quiser seguir também a Gabriela. Aqui tá o teu e-mail só, né? O teu contato. Mas se quiser falar o teu Instagram. O pessoal que... Arroba gabrieladiniz.arc. A gente coloca A gente colocou o arroba... no Insta, então se vocês forem no Stories lá, a Gabriela tá lá com a gente no Stories. E se vocês forem, inclusive, também nas últimas duas publicações que a gente fez, duas ou três publicações que a gente fez no nosso feed, a Gabriela também tá marcada, então. Também não é a primeira vez que ela aparece no feed da Oficina Criativa, com os resultados de projeto, a gente sempre faz, sempre gosta de compartilhar os alunos que têm sucesso. Exatamente. Então, aqui a gente tem, né, um sumário de tudo. E aqui dá para ver bem o tamanho desse projeto, né? Então é sala de estar, TV, home office com duas suítes e cozinha com sala de jantar. Ele é um apartamento? Ou conta um pouquinho para nós, é uma casa? O que, que é esse projeto? É uma casa. Na realidade, eu peguei quase inteiro. Eu só não peguei, de fato, esse banheirinho que tem aí perto da sala de tá TV. Aqui. E o quarto suíte foi só o guarda-roupa, até porque eu não coloquei nenhum layout, né? É só o guarda-roupa, porque eles vão futuramente só querer alguma coisa, caso tenha um filho, alguma coisa assim. Então, por enquanto, Perfeito. Eles disseram que vão usar só de suíte, né? De hóspedes, no caso. E a parte externa também eles não fizeram. Até porque vocês podem ver que tem cozinha e não tem área de serviço, tá? Porque a área de serviço fica, né, externa e aí... a gente não fez, né? Então, acho que são 9 ambientes, se não me engano. Então, aqui a gente tem o 3D. E como a gente falou para vocês, tá, pessoal? Tudo isso parte do modelo único. Então, aqui a gente tem esse 3D e depois até mesmo essa planta baixa aqui do layout, ela não foi lá feita do zero novamente. Ela partiu, então, desse modelo único que é, então, criado ali a planta do layout. Isso faz com que qualquer modificação que seja feita aqui, então, vou trocar aqui, não vai ser mais... O sofá não vai ser nessa parede, vai ser nessa. Nesse caso, não é a melhor solução, né? Tô falando, a melhor solução, acho que, de fato, é essa que tá aqui. Mas digamos que a gente trocasse de solução, a gente já ia refletir isso em todas as vistas e já estaria automaticamente nas elevações, na planta, no 3D, em tudo. Até nos detalhamentos já ia refletir, então, essa modificação. Então, a gente pode ir passando aqui, tem mais uma outra vista, né, do 3D aqui também. E aqui a gente também tem os renders, então, feitos no Twinmotion. Uau. Então, na nossa metodologia, o que acontece é que a gente faz, então, todo o projeto em Revit. E depois a parte da renderização, a gente exporta para o Twinmotion e faz as imagens, então, geradas do Twinmotion, que é o rendering em tempo real. Eu tô atento aqui aos detalhes e eu gosto de... Vou dar um zoom aqui agora. Eu gosto de apreciar o resultado.
é uma das coisas que eu mais gosto de fazer é apreciar o resultado de vocês. Vocês não, para quem está chegando agora e está conhecendo a gente essa semana, começou a acompanhar a gente nos últimos meses, não teve contato com as lives, não teve contato com a gente tão próximo assim, isso é uma das coisas mais gratificantes que tem. Eu estou vendo o cuidado com os detalhes, no reflexo do espelho que está ali, que reflete a outra parte lá, então na iluminação, tudo isso contribui para uma imagem passar esse sentimento, né, de casa que está me passando aqui nesse render. Então, parabéns, está realmente tudo muito bem colocado. Tá, o pessoal está falando ali a questão do Twinmotion, da configuração, então a gente pode falar sobre isso mais tarde, mas de qualquer forma, no próprio site do Twinmotion, tem as configurações que são básicas, na verdade as mínimas, as configurações recomendadas e as configurações excelentes. Então, vocês conseguem visualizar. Eu gosto sempre de citar isso, e talvez seja um ponto de referência para a galera. Eu, particularmente, uso um computador de 2014. Eu sempre conto essa história porque eu acho que ela é muito... fica tudo muito claro, né? Tá ali? Me dá ali, por favor, do seu lado ali. Ah, tá aqui. Cara, essa placa de vídeo aqui já apareceu algumas vezes em live. Tá vendo essa placa de vídeo aqui? Ela queimou. Ela queimou quando eu usava o Lumion. Lá em 2019. E aí eu resolvi que eu precisava mudar. Porque o que era para ser rápido e eficiente, não tava mais sendo rápido e eficiente. E foi aí que... Eu me lembro que eu encontrei um professor, um antigo professor, que inclusive já tinha me falado do Twinmotion, e colocava como alternativa para os alunos dele na faculdade, porque é um software gratuito. Ele disse, cara, a Epic Games comprou o Twinmotion. Eu acho que acabou para todo mundo, é só questão de tempo. Eu resolvi ouvir o Ricardo, que era um professor da faculdade. E desde lá a gente fala isso. E eu comprei uma placa de vídeo lá em 2019, uma RTX 2070, hoje em dia a gente consegue usar o PathTracer, inclusive, nela. Inclusive os processadores, o processador que eu uso é o mesmo santo processador lá de 2014, e o software continua rodando. Eu abro os projetos, renderizo com velocidade, com eficiência. Talvez se tivesse uma placa do ano, ou rodando no computador, talvez tivesse um pouco mais de eficiência, mas é possível você rodar em computadores com um pouquinho mais de idade, justamente porque o software é muito otimizado, é muito potente. A gente tira esse tipo de imagem que vocês viram ali em segundos, às vezes se for em render em tempo real, se for PathTracer alguns minutinhos, e com pouquíssimo tempo e com um computador otimizado. Então, se serve como ponto de referência, meu computador é de 2014. Inclusive, eu não sei qual a placa. Qual a placa? 2070 que eu uso. Essa aqui era uma GTX 780. Não era fraca, tinha 6 GB. Queimou. Simplesmente queimou, não aguentou o Lumion. Então, conto essa história com frequência, inclusive porque não só a história de queimar, mas a história de que o software ele é muito mais otimizado. E eu passei a ter uma leveza muito grande quando eu troquei de software. Era muito diferente, era gritante a velocidade. Só que com o tempo, aquilo começou a ser não só rápido, e no caso, assim, para quem estava acostumado com render em tempo real, tudo bem, já não tinha mais volta. No outro dia eu já disse, tá, já era. Não troco o Twinmotion por nada. Bandeirinha Twinmotion. Mas para quem trabalhava com 3D Max, que é o caso da Gabriela, esse tempo demorou um pouquinho mais para chegar. Final de 2021, início de 2022, quando foi implementado o PathTracer, né? Eu acho que a gente vem dizendo que não tem volta, até porque a Epic Games é a empresa que tem o melhor render, melhor motor de render do mundo. Isso só tende a se tornar mais realidade. E por mais incrível que pareça, isso é uma das coisas que a gente comentava. O Twinmotion, cada versão, ele não fica mais pesado, como é tradicional dos softwares, ele fica mais leve, mais otimizado. Aí os caras vão lá aqui a mensagem da Martina. Olha aí. É isso aí, ó. Ela tem uma... 1050 Ti.
É uma placa de 2019, 2018. Não lembro mais. 12 pavimentos e renderizou no Twinmotion. É, olha só, sem problemas. Então, assim, chega ao ponto que claro, a gente vem dizendo, mas às vezes as pessoas costumam a enxergar, né? Quando a gente começa a ver resultados, uma série de resultados em sequência fica muito mais claro. Mas vale demais, assim, vale demais, porque o software é gratuito. Mais tarde a gente coloca o link lá no Stories. Para o final de 2018. Para quem está aqui na live, eu já vou falar. Pediram antes, né? Ah, vão colocar o link para baixar o Twinmotion. Eu vou colocar depois da live, coloco a pergunta lá, respondo. Eu vou colocar o link para vocês instalarem já. O software é gratuito, é só você baixar e instalar. E, inclusive, também dá para a gente colocar as recomendações, né? As recomendações, podemos falar. Mas eu acho que vale contar essa história, porque fica muito claro sobre recomendações, né? Eu vou pedir, inclusive, para a Nari e para a Lari anotarem isso. Tá. A gente não esquece. Recomendações. A gente colocar depois no nosso Instagram. Recomendações de hardware. Mas é legal ver que você consegue continuar utilizando o mesmo setup e cada vez ser mais leve, né? Teve uma das coisas que eu acho que virou o jogo em 2022, foi uma implementação de um algoritmo dentro do Twinmotion que simplifica as texturas e deixa elas mais leves. Então a gente tinha arquivos chegando à beira de 1 giga que cortaram o tamanho deles por 5. E não perderam qualidade. Simplesmente porque os caras adicionaram inteligência no software. Então a gente vê pouca gente fazendo isso no mundo dos softwares hoje em dia. E a gente vê o Twinmotion fazendo isso a cada 2-3 meses. Então é algo realmente fascinante de se acompanhar. Aqui o Edgar falou. É exatamente isso. Que o Twinmotion ele usa então a placa de vídeo. E quando é o 13 Max é o processador. Também sentiu diferença nisso, Gabriel? Sim, eu ia dizer que eu tava para não sei, ver mais memória pro computador, alguma coisa assim, porque tava realmente ficando inviável trabalhar do jeito que eu tava trabalhando. E aí, eu tenho um notebook, na verdade, eu trabalho com um notebook, é um notebook gamer, mas é um notebook, e ele notebooks em geral, eles são inferiores a desktop, né? E com o Twinmotion, ele roda perfeito. Dá para fazer os dois, mais cedo, continuar, né? no Revit e deixar renderizando. Se rodava no notebook. Então, ele já está... Já está respondido. Está respondido com... Mostra a imagem de novo. Podemos voltar agora ao projeto. Rodando no notebook com esse nível de excelência. E, inclusive, e as imagens mais saindo em poucos minutos, né? Essa imagem de frente do aparador está muito bonita. O reflexo ali no fundo tá... É, realmente... eu gostei hoje. Paralelismo muito bem utilizado nas fotografias ali, né? Muito bem, parabéns. Alguém falou de regra dos terços nos comentários que o Twinmotion... Alguém falou de regra dos terços. Mas, se não me engano, existe um software, um aplicativo, não sei, não é direto no Twinmotion, mas que você consegue colocar na tela e ver. Eu já vi alguns vídeos no YouTube sobre Twinmotion que mostravam isso também. Então, não é algo que você não consegue fazer só porque não tem também no aplicativo. Você consegue arranjar outros métodos de implementar, né? Teve um passarinho que nos contou, na verdade, a gente... acessou o roadmap público do Twinmotion. Existe um site onde você vê todas as coisas que estão em andamento de implementação no software. E essa é uma das coisas que vai aparecer nos próximos meses. Então... Olha aí. É uma atualização simples. É uma atualização simples. Mas isso que é o mágico deles. Eles ouvem a galera. Uhum. Então, esse nos próximos meses já tá na lista de produção da galera do Twinmotion, vai sair. Então, eu vi que uma atualização que eu achei bem legal foi nessa versão que saiu agora o 2023 Preview, né? E uma das coisas que eles colocaram agora é que você pode mudar alguns parâmetros da textura, tipo cor, gama, sim, e coisa assim. Você consegue, isso aí já melhorou muito também. Sim, e o Presenter também você vai conseguir fazer, falando do Presenter agora, a gente tem um apresentador virtual, inclusive
se vocês quiserem saber um pouquinho mais depois, no nosso canal aqui tem uma série de vídeos do Twinmotion. E tem um dos vídeos que chama Twinmotion Cloud, que é o apresentador virtual que você consegue acessar esse modelo, navegar por ele no celular, no 3G, onde é que você estiver. É, pode mandar o link para o cliente, não precisa instalar nada, é maravilhoso. E você vai poder trocar as cores dos ambientes de maneira interativa nesse apresentador. Então, uma série de controles a mais nos materiais vai ser adicionado tanto para a gente que produz, quanto nas apresentações que a gente gera para os clientes. Que massa. Isso fica um spoiler aí para os próximos meses, que a gente vai ver nas próximas versões do Twinmotion. Vou voltar aqui para o projeto. Aqui a gente tem um detalhamento, né? Então, a gente tem aqui a sala. Uau. E aqui também, né? Isso é uma coisa também que... Não sei se você costumava fazer assim antes ou não, Gabriela. Que na nossa metodologia a gente separa por ambientes. Não sei se era assim já as tuas entregas, pode ser que sim. Que assim. Na verdade, eu já testei de tudo, mas a gente tem que ligar tudo. Ah, é. Aí a gente vai aprimorando e hoje em dia eu gosto de dividir por ambiente, tudo por ambiente. Legal. Tanto é que então eu coloquei aí, eu boto primeiro a imagem, os renders, aí eu boto uma perspectiva e vou fazendo desse jeito. Tem uma sequência lógica. É, aqui depois a gente vai ter as elevações, né? Deixa eu dar um zoom aqui. Aí. Então aqui a gente já tem uma outra elevação. Legal, muito legal. Essas são as elevações, né, mais gerais do ambiente. Que dão aquele entendimento para o projeto, né? A apresentação para o cliente é fundamental. Exatamente. E daí depois a gente vai ter também daí dos móveis, né? Que daí sim é o detalhamento. Por isso que a gente não vai ter aqui... Investimento em pedra ali na parede. O detalhamento, por exemplo, dos mobiliários que estão... Na verdade, aqui eu peguei uma vista que não tem muito mobiliário, né? Mas aqui, por exemplo, a gente tem só um indicando que tem que é uma sapateira. Uma sapateira, que legal. Muito inteligente, logo na entrada. E depois que vai vir o detalhamento do móvel em si, né? Uhum. Então, aqui é o que eu tava falando, ó. Daí vem a questão do detalhamento da parte da marcenaria em si. Um dos ambientes que eu achei bem interessantes aqui foi o escritório. Vou até rolar um pouquinho mais para baixo. Ah, eu já estava rolando e me apareceu aqui um detalhe que eu achei muito legal. O pessoal ver. Aqui a questão, olha só, esses dois detalhes estão bem bacanas. Quando eu tinha visto o projeto antes, eu não tinha visto esse detalhamento. Está até dúvida de como tem que fazer. Incrível, né? O canto a 45 ali, no zoom, assim, fica prazeroso demais pra ver. E aqui o puxador cava também a 45, que tem aquele detalhezinho da partezinha aqui em cima reta, né? A gente tem as duas opções, né? Às vezes a gente pode deixar inclinado mesmo e a gente pode deixar com essa partezinha reta bem em cima. Ficou bem, bem bacana mesmo. Aqui os pés... Aqui depois temos a sala de TV, essa estante ficou muito bonita também, Gabriela. Obrigada. Extremamente criativo. Muito bem, muito bem. Quer falar alguma coisa do projeto? Pode ficar à vontade. A gente tá aqui, eu acho que a galera... Eu queria saber nos comentários o que vocês estão achando desse segundo projeto com os renders. Eu gostaria de saber, coloquem aí nos comentários. A gente está fascinado aqui, até está mais em silêncio antes, porque a gente está aqui apreciando também o projeto. Claro que a gente vai comentando os detalhes, mas... É incrível ver a flexibilidade que a gente tem de produção, né? A gente tem todo o detalhamento de marcenaria ali embaixo e todo um detalhamento de serralheria ali totalmente customizado, né? É, personalizado para os interesses do cliente, com os quadros, esse espaço na TV, da TV colocado intencionalmente ali, e vai lá mais se estendendo para a circulação, realmente incrível. No render, assim, fica gostoso demais de ver, né? Ah, eu sou fascinada por representação gráfica, render, essas coisas. Então, conseguir chegar nesse resultado no Twinmotion me deixou, assim, impressionada. Muito bom. O projeto, a gente resolveu fazer ele, tipo, uma das palavras, assim, chave do projeto que a gente resolveu colocar foi leveza. Então, a gente tentou levar essa fluidez, essa leveza no projeto através dessas partes suspensas, sempre vazadas. Ah, então, isso foi uma das coisas que a gente fez, assim, né? Junto com os clientes, chegou nessas... E, na verdade, mas não vocês são falaram que... Oi?
A Yasmin comentou, parecem fotos, mas não são. Eu também estava achando que eram fotos. São renders. Vocês falaram que a cozinha dessa aí é mais... não é que não tem tantas cores, mas, na verdade, eu fiz uma versão com bastante cores também. É porque eles eram mais... tranquilos nesse sentido. A gente deixou uns pontos de cor, você vê aí na poltrona, tem na parede lá da sala de jantar também, vai ter. Demais. Foi colocando um toque de cor. Pois é, a gente vai colocando só pra né, dar uma... Eu acho que dá uma como se diz? Mas eram clientes mais neutros, assim, pelo que dá pra perceber. Sim, né? Sim, com certeza. Gostavam de... O nicho, o espaço da televisão que a gente deixou, já deixei, deixando a possibilidade deles comprarem uma maior depois também. Bem pensado. Muito bem que pensado. Que prevê algumas coisas também pro futuro, aí... Muito bem. Foi bem legal. Muito bem. Deu também uma simetria. Mas muito bem colocado, realmente. Faz toda a diferença você deixar um espaço maior ali e poder ganhar algumas polegadas a mais no futuro. Muito bem. Estão perguntando de onde você é natural, Gabriela. Ah, João Pessoa, Paraíba. João Pessoa, Paraíba. Só tá curioso pelo sotaque, será? Provavelmente. E a Mariane comentou, lindo demais, parece ser tão difícil. O que você tem para dizer para ela, Gabriela? Ah, não é difícil não, gente. Com a metodologia mapa, sério, sem brincadeira. Ficou muito fácil fazer isso dele. Fácil assim, né? Para quem é arquiteto e designer de interior. Né? Ah, sim, tem a parte técnica também, né? Sim, com certeza. Bem observado, né? Então... Mas a questão da modelagem em si é tranquilo. Muito bem. Obrigada aí, pessoal. Olha ali o pendente. Detalhezinho em cima da poltrona, muito bem colocado. Este composição dos quadros. Muito bem, Gabriela. A gente está aqui. E aqui assim, o detalhamento. Extasiado. Olha o detalhamento da serralheria com a marcenaria. Todos os cortes. E aqui a parte de baixo. Dá pra ver também aqui a questão do puxador cava, né? Que é quando a gente não tem o puxador é na própria marcenaria. Puxador cava também, de ser uma gaveta também, essa parte da gente conseguir puxar o fazer como se fosse uma explosão, né? Esse detalhe de abrir a gaveta traz uma clareza muito grande na apresentação de projeto, né? E isso não fica no projeto como um todo. Ela abriu a gaveta aqui no 3D. Nesse caso aqui, em específico, tem um comando que a gente consegue fazer só aqui no 3D. Então, quando a gente vem aqui, por exemplo, na planta, não vai estar a gaveta aberta. O que é muito bom, porque acho que faz muito mais sentido no 3D do que na planta. Né? Que também é o mesmo detalhamento. Olha ali o detalhe do canto 45. Muito bem. E o detalhe do puxador cava ali também. Que acho que vale dar um zoom ali, inclusive, nesse detalhamento. A gente tem ali. Aqui. A especificação da corrediça também lá na esquerda. Por às vezes é bom, porque às vezes o tempo faz o mesmo ouro. Corrediça invisível. MDF cristal da Arauco, corpo MDF branco. Então, assim, o limite. Aqui o home office olha que eu gostei bastante. Só que espetáculo. Muito bem. Home office. Fascinante. Eles são clientes que trabalham sempre em casa ou é só às vezes? Não, só às vezes. Na verdade, eles trabalham fora, mas eles queriam ter um espaço em casa também. Tanto é que esse espaço aí, esse sofazinho que eles têm, ele já é um sofá existente deles, e eles querem deixar para hóspede também futuramente. Ser outro espaço para poder ter hóspedes. Muito bem. É um sofazinho pequenininho, mas dá para expandir, né? Detalhe para aquela luminária ali, colocado estrategicamente do lado do espaço de leitura. Excelente. E o móvel com vidro canelado ali dá um charme legal também, né? Na hora de guardar as coisas também ficou aqui, interessante. Né? Acho que na outra imagem embaixo mostra melhor. Aqui dá para ver bem. Excelente. É para levar a leveza também para esse espaço. Ah, sim. Apesar de ser fechado, tá...
E algo que eu queria mostrar para vocês, até antes, tem algumas perguntas aqui para a Gabriela. Deixa eu pegar aqui, ó. Onde que tá? Ó, o pessoal tá falando que o teu sotaque é lindo. O que eu acho interessante de volta um pouquinho ali no que a gente vê aqui dentro dessa parte de detalhe para cima para baixo construtivo, agora você volta para cima, a gente tem no render ali também. Então, em nenhum momento ela teve que colocar as tomadas lá dentro do render de novo. É, o modelo que a gente tem dentro do Revit, ele é sincronizado com o Twinmotion e ele aparece lá nesse ambiente mais realista. Então, você não precisa se preocupar se a tomada que você alterou lá no projeto, por algum motivo, a gente vai ter um posto de trabalho só e a gente vai tirar uma tomada dessas aí por alguma alteração de projeto. A gente consegue fazer essa atualização também. Inclusive, a gente vai falar disso na nossa live na nossa aula de quarta-feira, que para quem perguntou, as aulas da semana que vem, a de quarta-feira também vai ser disponibilizada de maneira gravada, então vocês vão conseguir assistir em qualquer horário durante a semana. Mas eu acho legal de mostrar isso, porque esses mesmos pontos acabam aparecendo lá no projeto depois. Então, sem dúvidas, é um game changer aí a gente conseguir ganhar bastante tempo na hora de atualizar. Legal a iluminação embaixo do aéreo, né? Ficou o Edgar, ele está perguntando em quantos dias você produziu esse projeto. Você tem esse... Essa eu sempre digo que é relativo da parte da criatividade. Vamos falar da parte executiva de execução técnica, né? Execução de modelagem. Porque criatividade é relativa, né? Na realidade, demora um pouco, porque tem essa conversa com os clientes. Aí a primeira versão, eu acho que uns 20 dias, alguma coisa assim. Aí depois vai tendo conversa, aí muda isso, muda aquilo, e ajusta aqui e ali. Aí tem um tempinho mais, assim. Mas na questão de modelagem, isso, assim... A parte de estudo, a parte de estudo preliminar, eu diria. Porque foram... É um projeto bem extenso. Você vê que deu 117 páginas. É verdade. Bastante coisa. Aí, tomou um pouquinho mais de tempo. E a gente também teve várias reuniões durante o processo criativo desse projeto. Então, demorou... Eu acho que eu diria que demorou uns 30 dias... Do processo inicial até o final. E você chegou a metrificar a parte que você passou modelando? Porque tem gente que não simplesmente curte esse processo, não conta muito, né? Isso é uma falha minha, na verdade. Eu deveria começar a fazer mais isso. Mas na sua imaginação, assim, quanto desse período você passou sentado modelando marcenaria... As horas exatas, acho que uns 15 dias no máximo, 10 dias. Eu não consigo dizer, porque eu vou fazendo umas coisas, aí eu faço outros projetos junto, aí acaba que eu não consigo. Eu não tenho essa mania de estar cronometrando. É obrigatório, né? Acho que não tem gente que é mais apegada à metrificação de tempo, tem gente que não acha que tá tudo bem. Eu acho que a gente tem que. Talvez tá mais apegado a isso quando a gente está precisando economizar mais. Quando você tem tempo de sobra, tá tranquilo. É que esse projeto em si, eu tive muitas reuniões com os clientes, então entendi. Chegou um período que eu meio que abri mão. Sim, tem vários pontos que tem pontos existentes, então realmente demandou um cuidado maior. Mas o que a gente vê de resultado, inclusive agora na... Nessa parte do layout ali, onde a gente tem, por exemplo, as projeções do aéreo, um nível de detalhe excelente, assim. E aqui a gente também tem os plafons existentes também. Aqui é uma parte do luminotécnico também, que foi colocada de maneira... Que é super rápido também, através da metodologia. Era isso que estava falando até antes, A marcenaria, né? Você criou do zero ou apenas modificou? Olha, boa pergunta dela. Tudo zero. Então, como a gente falou, a nossa metodologia é como se fosse um Lego. Então, para fazer esse tipo de detalhamento, você vai juntando as pecinhas e você consegue customizar do jeito que você quiser, porque é, de fato, como... É a marcenaria, né? Porque esse é o objetivo da gente, de fato, trabalhar
com uma marcenaria e não com um mobiliário pronto, que já seria uma outra proposta, né, de projeto. E outra coisa que eu queria também destacar, que nessas vistas, isso foi até uma atualização quando a gente teve o nosso método. Quando foi essa atualização, Marcos? Na marcenaria em menos de um mês já é ótimo. Não, mas isso foi o tempo de projeto, né? Contando as reuniões com os clientes e tudo mais. Não foi o tempo que ela ficou detalhando a marcenaria. Eu, ao menos, eu fui pelo menos o que eu entendi, Gabriel. Não, eu diria que um mês foi o processo total de modelagem e apresentação e aprovação do estudo preliminar. E depois teve a parte do quantitativo, né? Que a gente faz o detalhamento. E o pessoal perguntou aqui, essa renderização é Twinmotion? Com certeza. No caso aqui, a gente tá vendo uma vista do Revit, né? Não é do... Mas as imagens 3D, se você voltar para antes era do Twinmotion. A gente viu as realistas, eram do Twinmotion. É, isso aqui eu queria falar também sobre esse detalhe aqui da iluminação. Isso foi uma atualização da nossa metodologia. Então, vale a gente falar que aqui a nossa metodologia, ela não é fixa, ela sempre está evoluindo, né? A gente sempre está criando coisa nova, assim. A gente trabalha dentro de um sistema de melhoria contínua aqui e a gente se inspira muito no Twinmotion, inclusive, nessa questão da velocidade das atualizações. Então, no passado, a gente teve inúmeras delas. E essa foi uma delas. E onde a gente trouxe isso. Toda a inteligência da iluminação para a questão gráfica também. Então, hoje em dia, a gente tem uma série de dados que a gente consegue extrair das luminárias que a gente insere em projeto. Porém, isso era uma das coisas que não era possível de se fazer de maneira automatizada. E hoje em dia, a gente simplesmente modela coloca, né, o objeto ali, o elemento construtivo, no caso uma fita de LED ali por trás, e ele já vai nos dar essa representação gráfica da iluminação ali de maneira muito sutil na elevação. Inclusive nessa outra elevação a gente também consegue ver uma outra espécie de representação, no sentido ali como se fosse um cone, também sai de maneira automatizada. E vale aí o spoiler, que a gente já mostrou para quem nos acompanha aí desde novembro, que vai acontecer nas próximas versões da nossa metodologia, o cálculo luminotécnico automatizado, né, que a gente apresentou inclusive em live e já mostrou bastante no stories, vai vir aí nas próximas versões, você podendo tirar qualquer dado de luminotécnico aí dos elementos construtivos que você inserir na nossa metodologia. Então é muito, muito interessante a gente ressaltar esse pequeno ponto aí. Vamos voltar aqui para o... Muito puxei, bem. Eu vim um pouquinho mais para baixo aqui, mas vocês podem ver que está, de fato, totalmente detalhado aqui, todos os mobiliários, tudo... Esses aqui, no caso, ainda são do home office, né? Isso, do home office. E se a gente tirar aqui até o zoom, ó, olha, aqui, inclusive, no detalhamento do mobiliário aparece essa questão da iluminação que a gente estava falando antes, que é automatizada. Não precisa ir lá e fazer esse desenho. Você modela a luminária e já sai, então, essa representação gráfica aqui automaticamente. A única coisa que eu diria é para quando você for fazer a montagem, você ter certeza que a fita de LED não está dentro do grupo da montagem. Ah, sim. Eu tive essa dificuldade quando eu comecei a fazer. Se tiver tudo aqui dentro, vai aparecer. Vai ficar. Eu tava achando o que está acontecendo, não estou entendendo. É engraçado, né? As coisas vão se inserindo automaticamente nos. Aqui tem um detalhamento. Olha ali o detalhe da fita de LED inserida, hein? Isso daqui, pessoal, não é assim, vou desenhar agora aqui o detalhe. Eu vou puxar aqui o detalhe, vou começar a desenhar ali, faz o recorte. Isso aqui, como tá modelado aqui, ó, só que menor, no caso, é aqui, né? Tá aqui a chamada detalhe, né? É só você ir lá, dar o comando para fazer essa chamada aqui de detalhe e você vai ter o detalhe. A única coisa que você vai ter que de trabalho aqui é colocar os identificadores, também é um comando que você vai lá identificar o material, você clica, ele já pega automático o material, você clica, daí é outro comando aqui, LED, né? 2700 Kelvin, ele já, isso, já vem automático. Aqui o recorte também para a fita de LED, quando ele fez o recorte, quando foi feito, tudo já é automático essa parte. E mais para frente depois, né? Aqui inclusive tem as caras. Espaço para passar fio, fantástico, hein, Gabriela? Obrigada. Muito bem, espaço para passar da tomada. Então, assim, não existe nada que não foi previsto aqui. E a gente vê que a gente consegue prever tudo isso muito em projeto. Então, eu tenho um prazer, sempre tive um grande prazer em ver detalhamento de projeto. E quando eu vejo esse tipo de detalhe assim, tem um espaço para o recorte da instalação da tomada no horizontal e a caixa
para a instalação das tomadas armazenamento de fios, onde você vai passar fio de internet, vai passar USB ali para você carregar o celular. É, são coisas simples, mas que às vezes a gente não consegue trazer isso para o ambiente de projeto de maneira exequível dentro do software, e a gente viu que você fez com maestria e está muito bem colocado. A Ana Laura perguntou se o detalhamento é feito no Revit. Sim, tudo isso é feito no Revit. Essas planchas saíram do Revit. É cru do Revit, dá para dizer, né? Não teve nenhuma edição pós-Revit aqui. Legal o detalhe para a identificação da frente, do fundo do móvel também. Então a gente uma coisa que eu peguei com vocês, tá? É, não, excelente. No 3D é muito bom de ver a frente e o fundo, justamente porque o marceneiro ele consegue entender com mais clareza. Quando a gente apresenta assim, um monte de detalhe, a gente vê a gente vai munindo eles de informação para tudo ficar cada vez mais claro. Então, por isso que a gente acaba recebendo esse tipo de feedback no final das contas, de fica tudo muito claro de entender. Sim, porque a gente trouxe informações, né? Para execução. Aqui o pessoal está perguntando também, Gabriela, qual o curso, arquitetura ou design de interiores, em sua opinião, contribuiu mais para a criação dos projetos? Aqui é uma pergunta, não é nem do Revit, né? Pergunta pessoal aí. Na verdade, eu sou formada em arquitetura e eu fiz uma pós-graduação só em design de interiores. Então, para mim, com certeza foi arquitetura, porque o design de interiores ele não me ensinou nada de projeto em si, eu diria, de após, né, no caso. Era mais para algumas informações a mais que complementam, no caso. Mas eu acredito que quem faz um bom curso de formação mesmo de design de interiores também contribui bastante para a criação dos projetos. Assim. Muito bem. É, por aqui nós também somos arquitetos, então a gente pode falar sobre o curso de arquitetura, né? É verdade. Mas a gente sabe que também tem o curso que é específico de design de interiores, que daí sim foca na parte dos interiores mesmo, né? Inclusive, a gente tem inúmeros alunos que são designers de interiores, muitos alunos que são engenheiros também, alguns alunos que não têm formação, também... Técnico de edificações, também são formados em técnico de edificações, são profissionais da área da construção civil, que atuam em outras frentes, como instaladores, trabalham com drywall... Com marcenaria. Marceneiros, a gente teve... tem alunos de todas essas particularidades ou formações, assim, vamos dizer, que a gente tem a honra de ter como alunos hoje. Mas a gente, particularmente, se formou em arquitetura também. Então, quando a gente vai falar sobre a escola de design de interiores ou engenharia, a gente prefere, inclusive, puxar alguns dos nossos alunos que possam dizer. A Eloá está falando que, na verdade, ela é engenheira civil, e ela gostaria de refinar seus projetos. Então, a gente tem, inclusive, uma pessoa que... O Gustavo, né? Rupinbar, Gustavo. Que ele aplica o nosso método e ele é engenheiro civil. Inclusive, antes, né, dele começar a aplicar o nosso método, ele fazia os projetos dele arquitetônicos e ele não entregava essa parte de interiores. Depois, ele acabou agregando isso também ali como parte do serviço dele. Eu gosto dele. Muito da história do Gustavo, porque ele disse que ele não gostava de projetar antes. E aí, depois, ele começou a ter prazer no projeto. Ele diz, antes eu não gostava de projetar e hoje em dia é a coisa que eu mais gosto de fazer. Se vocês quiserem conhecer a história de alguns dos nossos alunos, vocês podem rolar o nosso Insta lá na parte dos vídeos, tem bastante vídeo. E mais pra frente, na jornada da eficiência, a gente vai mostrar algumas histórias, assim como o caso da Gabriela, que está ao vivo com a gente hoje, alguns outros trechos de alunos, inclusive acho que o Gustavo é um deles, que nos comenta isso, que é engenheiro, que hoje em dia entrega uma solução completa para os clientes, adicionou o projeto de interiores no portfólio, e hoje em dia, não gostava de projetar, e hoje em dia é o que mais gosta de fazer. Então, a gente fica muito feliz quando ouve esse tipo de história, então, sem dúvidas, é gratificante demais. Exatamente, é o pessoal falando, ótima pessoa para uma live. Olha aí, ó, essa é a ideia, também sou engenheiro civil e modelo, isso aí. O Wagner falando que hoje em dia ele é... Onde que tá ele? Ele é arquiteto e a esposa dele é engenheira civil. Olha aí, ó, viu?
E o Wagner fez aquele projeto do. Eu tô lembrado de você. É que o projeto é fascinante. De um hotel, Termas Calpar, eu fiquei um bom tempo olhando o modelo tridimensional que ele fez. É, um projeto arquitetônico e de interiores, as duas coisas, de um hotel Termas, feito com a nossa metodologia. Tô lembrado aqui, o projeto é lindo demais. O Edson falando que é porque tudo que envolve criatividade é prazeroso, né? É verdade, é verdade. Exatamente isso. E será que mostramos mais um pouquinho? Acho que sim, volta para o projeto, que a gente tá pode... em 40%. E tem muita coisa para mostrar ainda. Enquanto isso, a gente vai tirando dúvidas da galera. É, inclusive, pessoal, se quiserem ir fazendo perguntas também para a Gabriela, enquanto isso, vão... se perguntando aqui no chat. Perguntem o que vocês quiserem de marcenaria, perguntem o que vocês quiserem de Revit, de Twinmotion, a gente está aqui para responder. Sobre as soluções sobre aqui. Sobre as soluções de projeto. Eu muito achei bem. Muito inteligente a questão da tomada horizontal ali, porque você economizou espaço no rebaixo ali daquela parte ali. Da... aqui, né? É, do móvel. É verdade. Se tivesse de pé, era o dobro do tamanho. Pois é. Muito inteligente. Esse tipo de coisa que eu sempre digo, né? Que a essência do bom projeto de interiores, ele está nos detalhes. Porque sem os detalhes, a gente não tem o todo. O que eu quero dizer com isso? A gente vai para um detalhe desse que eu puxei ali, a gente tem a tomada, a marcenaria, o rebaixo da marcenaria ali para aquela parte onde vai ter aquela calha de tomadas. Ah, eu usei a tomada deitada, porque eu vou economizar espaço. Pois é, sem esse detalhe, a gente não tinha o todo, que era a calha trazendo maior conforto para o cliente ali. É, dependendo da situação, esse não, talvez não seja o caso, uma grande economia em marcenaria, mas às vezes reflete. Então, sem dúvidas, uma solução de detalhe assim pode trazer um ganho muito grande no todo. Então, aqui parabéns. A parte da sala de jantar e cozinha, o pessoal gosta geralmente de ver essa parte, né? Então, eu vi que você utilizou. Canto alemão, é um canto alemão. Final. Ah, aqui tem uma corzinha também, bem colocado. Olha ali o trabalho de excelente, hein? Ah, ficou muito legal essa. Já existia essa cristaleira ou. Foi projetada. Esse espaço já, só que era de outra forma. Ela queria um jeito, a cliente ela pediu que eu fizesse de uma forma que ficasse mais harmônico. Aí, ela, inclusive, tinha tamanho diferente da porta e tal, então a gente fez pequenas alterações. Assim, ficou bem, bem harmônico aqui, tanto que até a moldura, né, da porta do mobiliário ficou seguindo aqui a mesma... E aí, chamando para o detalhe do render, eu adorei o reflexo, e aí, sagaz na apresentação também, porque tem um reflexo, e isso como assim, ó, baita dica para quem está vendo a live, ela usou do reflexo da imagem, vocês vão ver que tem uma porta refletindo ali, e agora na outra imagem vocês conseguem ver. Então, eu tenho uma noção muito maior do ambiente por meio da fotografia, né, porque nada, o render realista, ele nada mais é do que a fotografia. Então, muito bem composto. Depois é a parte daí do projeto em Revit mesmo. Isso daqui já era existente, essa parte aqui? Já. Com um brise. Ah, legal. É um brise, percebi também, né? Muito bem. É um canto alemão, bastante gente, né? Não cabe eles bastante. Eles são um casal que gosta muito de receber, tanto é que receber convidados assim em casa. Tanto é que a gente fez um espaço exclusivo para a sala de... Duas salas, né? Espaço com duas salas e uma sala de jantar com bastante espaço. Aí já tem essa mesa, por exemplo, que é desse tamanho, porém eles futuramente vão poder comprar uma mesa maior também. 11 pessoas só aí no canto alemão. Né? 7 ali, mais 4. Nossa, já tá bem bom, mas ainda pode crescer mais para cá. Hein? É verdade. Legal. Muito bem, muito bem. Aqui também a gente consegue, inclusive, né, ver o detalhamento da parte de iluminação aqui dentro da marcenaria, né? Da Olha cristaleira. Ali, banco, e aí o ponto que eu já estava curioso para saber do canto alemão: banco com baú, estofado, iluminação e fita de LED. Aqui. E a fita de LED inserida ali, ó, no cantinho, provavelmente vai aparecer no detalhamento depois, voltada para cima, né, para dar aquele efeito todo em cima do canto alemão.
sem gerar ofuscamento e aqui dá trazendo conforto. Olha, já na parte do... O pessoal também aqui perguntou sobre projetos arquitetônicos. Gabriela, você costuma fazer projeto arquitetônico ou só mais interiores? Eu faço menos, mas faço também. Pergunta é boa. Que o pessoal perguntou também da metodologia, se é possível, né, modelar os projetos arquitetônicos. Ah, com certeza. É a mesma lógica. É a mesma lógica para seguir para o arquitetônico. É, inclusive, até melhor, porque o jeito que vocês usam, vocês conseguem dividir exatamente a estrutura do piso, do material do piso e etc. Você consegue fazer isso de forma mais... É a mesma lógica. Assim, então, a dúvida é se é bom para arquitetônico também, com certeza. É, só muda que, além de ser bom para arquitetônico, é maravilhoso também para interiores. Olha a pergunta do Guilherme, é boa também. Guilherme perguntou, o Twinmotion importa arquivos no Revit? Ele não só importa, como ele sincroniza. Você pode sincronizar ele de duas maneiras. Você pode usar exportação e importação, que você aperta um botão e ele sincroniza, ou você pode usar o Live Sync, que ele vai sincronizando quando você vai projetando. Se você quiser saber mais, te convido a dar uma olhadinha no nosso canal depois. Tem vídeo sobre sincronização do Twinmotion com o Revit com um clique. Então, vale demais você separar um tempinho depois para assistir. Os vídeos têm em torno de 10 minutos. Vale você ver depois. Mas eles sincronizam com o Revit, sim, de maneira bem fluida. E tem gente que está falando que está ansiosa pela jornada. A Eluá falou que está ansiosa pela jornada. A jornada de eficiência que começa na segunda-feira, né? Exatamente. Segunda-feira. E vale a gente ressaltar também, que o pessoal nos perguntou, né? Que as três primeiras aulas da jornada, elas são gravadas. Então, elas vão ser liberadas na segunda, na terça e na sexta. Mas você pode assistir em qualquer horário. Mas mesmo assim, a gente recomenda não deixar acumular, tá, pessoal? Não deixa acumular, porque são muitas horas de conteúdo. Cada aula tem umas 2 horas e pouco, assim, mais ou menos. Então... Pode assistir no acelerado, pode voltar. Tem legendas em 3 línguas para quem fala espanhol, para quem fala inglês. Então vai estar disponível tudo feito com muito carinho pela gente, para vocês. E o Twinmotion só importa arquivos de Revit ou só IFC? É uma pergunta, não sei se você já respondeu isso ou não. Na verdade, o Live Sync e o exportador do Twinmotion, que estão dentro do Revit, eles têm um arquivo nativo da Epic Games, que é o DataSmith, que para quem trabalha com o Unreal Engine também pode inserir os arquivos de Revit pela mesma metodologia do DataSmith. Então, é um arquivo que ele leva a inteligência do BIM, diferente do... o IFC também carrega, mas de maneira mais engessada. E se você exportar de outro jeito lá, DXF, qualquer outra coisa, você também vai perder informação. O IFC leva um pouco mais, e o arquivo DataSmith faz com que a gente consiga buscar os dados construtivos da inteligência do projeto dentro do Twinmotion. Então, a gente vai ter tudo isso que a gente enxerga aqui anotado em projeto. Acho que você coloca o projeto de volta aí. Achei que estava até apresentando, apontando aqui. Tudo que vocês estão vendo aí de informação, a gente consegue puxar lá, clicando nos elementos construtivos, exatamente como a gente tem dentro do Revit. Então, é uma integração muito fluida e também muito inteligente, porque a gente consegue buscar esses dados construtivos. Então, imagine que você está apresentando o projeto de uma maneira mais interativa para o cliente, navegando, passeando pelo projeto junto com ele, e você pode clicar em cima de uma chapa de MDF e dizer, olha, esse MDF é de tal modelo, e a gente escolheu essa fita de LED aqui que tem tal especificação de índice de reprodução cromática ou tal especificação de temperatura de cor por esse determinado... por essa determinada escolha de projeto e tudo mais. Então fica tudo muito mais claro quando você leva ele para um ambiente mais imersivo de projeto, sem ter que ficar voltando para a prancha o tempo inteiro. As pranchas ajudam demais você poder apresentar, se você tiver um PDF junto, alguma coisa assim, mas a gente poder ter o poder de puxar os dados construtivos dentro do Twinmotion é demais. E, de novo, a gente vai falar um pouquinho disso na quarta-feira. Olha ali o detalhe para puxar o baú. Aqui. Olha ali. Muito bem.
Depois a gente tem também aqui. E o canto alemão que é incrível, né? Para ganhar espaço e praticidade é muito bom. Aqui também é tudo detalhadinho, a questão das inclinações, tá? Aqui a cristaleira, né? Que eu destaquei antes, né? Fantástico, que já muito bonito. Feito uma reforma na cristaleira, dá para dizer. Linda demais. Tinha o espaço existente, como a Gabriela nos falou. Aqui também o detalhamento da fita de LED. 3.000 kelvins, uma iluminação mais quente, mais confortável. O Guilherme falou, acho que estou sonhando. Cadê? Ai, ai, muito bom, acho que estou sonhando. Ó, aqui chegamos na cozinha. Ah, aqui dá para ver também essa questão da leveza que você tinha dito, no que é o conceito do projeto. É, eu tentei conectar assim, o projeto de forma geral com os ambientes, né? Muito bem, você trouxe. E é legal porque a cozinha está aqui e aquele outro ambiente está logo aqui do lado, né? Então, parece que se estendeu, né? Muito bem, muito bem. Excelente. É uma... Tons mais neutros, né, também. A gente tinha falado bem diferente da cozinha que a gente estava visualizando antes, que era verde. Essa aqui já é bem mais, né, neutra, assim, com uma madeira aqui também, o tom aqui do MDF então... já é... Oi? Vladimir, um colega meu da universidade. Comentou aí, saudades. Olha aí, tem uma galera aí, Vladimir Tejo, Gabi é show de bola. É um prodígio desde a faculdade, olha aí que legal. De estágio. Legal, legal. Como foi feita essa porta com elementos vazados? Olha, qual porta? Aí. Porta com elementos vazados? É a porta da... O porta-fruteira aqui, ó. Ah, tá. Ah, é uma gaveta, não é uma gaveta? Mostrou, é uma gaveta. Essa daí? Como foi feito? Não, foi a gaveta ou foi a porta da sala de jantar? Que a sala de jantar tem como se fosse um gradil. Diga aí no comentário. Se é esse detalhe aqui. Brigitte, foi assim, foi feito do mesmo jeito. Eu só coloquei a gaveta aí. Coloquei um elemento de corte e depois eu inseri um vidro. Poucos cliques. É. E é uma solução muito inteligente, né? Inclusive, a gente brincou com essa solução num vídeo do Reels, lá no quando você mandou o projeto. Quando você estava fazendo o projeto ainda, foi uma dúvida de como a gente poderia paginar as texturas, né? Eu vejo que agora elas estão todas orientadinhas no render de madeira, e eu, apreciando o teu projeto, mostrei pra galera como a gente colocava as frutas usando a gravidade no Twinmotion. A gente pode ativar a gravidade e as frutas caem assim, de maneira bem fácil, e você não precisa ficar organizando frutinha por frutinha, simplesmente larga como se tivesse largado ali. E ficou muito legal, além da solução da marcenaria ser bem inteligente, né? A gente coloquei ter frutas à mão assim ali com dispenser e a vista é muito legal. Do canto alemão. Do canto alemão. Esse daqui, será? Esse daí também. Existe no template deles, existe um elemento vazado que já tem essa partezinha arredondada nas laterais. Então a gente só coloca e faz o corte. É. E faz o corte. Eu acho que dois cliques aí, um para colocar e outro para cortar e acabou. Agora ali para a cozinha. Ajusta o tamanho e corta. Muito bem, a estrutura ali, muito legal. Aqui dá para ver um pouquinho também. É, então. Toda a parte da estrutura, como que foi feito. Depois eu tô curioso para ver o detalhamento daquela fruteira ali. Que legal, vista frontal, incrível. Ó, a Nara comentou que tá apaixonada pela... O pessoal do suporte também entrou em êxtase aqui agora já. Vamos ver a parte dos detalhamentos aqui mais para baixo. Aqui também ficou bem bacana essa questão das muito gavetas. Muito legal, né? A projeção das gavetas. Mais para baixo. Aqui estão elas, ó. Sobre a pergunta do Edilson... Ah, inclusive ela tem parte de baixo, nem tinha ela visto. Ela tem um furadinho, é incrível, eu tinha visto isso. É, pra...
É um gradilzinho. Pra não ficar o contato direto ali, entendeu? Sim. Dá aquela respirada. Exatamente. É muito inteligente. Essa solução é muito inteligente. Tem gente que gosta, tem gente que não gosta. É uma solução controversa, às vezes, aí nas discussões de design e tudo mais. Mas eu acho que tu ter deixado aquele espacinho ali também de 2 centímetros entre uma gaveta e outra, e a parte de cima ali também, provavelmente é cava, deve contribuir para a ventilação ali de uma maneira mais saudável para a preservação dessas frutas. Eu acho que, falando do projeto... Aí, no detalhamento, eu acabei invertendo a posição das gavetas para mais distante do fogão. Também por conta disso. Ah, muito interessante. É, também porque o calor do fogão pode trazer uma aceleração ali na maturação das frutas, né? É uma sacada que eu acho muito inteligente, ainda mais se a gente combinar com a transparência ali na gaveta, porque vai trazer para o usuário, no caso o cliente, ele vai conseguir ver as frutas que estão disponíveis, né? Sem ter que abrir a gaveta, ele vai ver aquilo com muita clareza, ele sabe, ó, ali tem fruto, ele consegue pegar, então ele consegue controlar também mais. Porque eles têm cachorro e não é legal ficar. Como? Eles têm cachorro também, os clientes, então não é legal deixar à disposição deles poderem pegar. Aqui o pessoal achei bem bacana também que a gaveta, o detalhamento, ela tem essa parte aqui, né? Tem o puxador e tem essa parte para não aparecer, né? Igual aqui a gente tem que ter essa partezinha aqui, né? Para a gente visualizar aqui o MDF, nesse caso que foi feito na própria gaveta. Acho que ela está falando da porta do lado, que é como se fosse uma grade. Aquela porta, eu fiz ela modelando mesmo, porque eu não conseguia achar não uma tinha porta visto para isso. Ah, o gradil, aquela porta, porta. Peraí que eu já tô ela voltando. Fez a família. Ai. A gente tem aulas dedicadas à criação de família. Ali, ó, essa porta. Ah, essa porta. Eu não tava falando de marcenaria. Ah, verdade. Ah, entendi. Então. Mas tá bem. O puxador é aquele da Zen. Ficou bem, né? Voltar lá. Simular o que já existia. Estou concluindo o curso de arquitetura e, pelo que for já foi exposto, me convenceram a migrar para o Revit Twinmotion. Ficamos felizes que você tenha tomado essa decisão aqui, vendo os resultados da Gabriela. O mais rápido possível. Parabéns pelo conteúdo de excelência e parabéns também para a Gabriela pelo projeto. Olha só. Obrigada. Depois a gente tem aqui a suíte também, né? Tá linda essa suíte, né? Eu gosto de ver... incrível a colocação das tomadas ali do lado da cama. Junto com a iluminação, já muito bem colocado. Textura e acabamento natural, fosco, na cor dia de chuva ou Avenida Expressa da Souvenir, cimento. Trouxe um tom mais natural ali. Depois também que a gente vai ter a questão dos detalhamentos, né? Aqui nesse caso tem a planta de climatização. Legal. Que não, a gente muito não bem. Tem um detalhezinho aqui a mais, além, né, da parte da iluminação. E isso aqui também é automático, né? Para ficar já com essas cores aqui, já é automático na utilização do nosso método. E aqui depois. Ah, também tem uns comentários. Tem um insight agora. Marcos tem às vezes isso assim, no meio da live, ele tem alguns insights de desenvolvimento do nosso método e depois coloca para desenvolver. Ele passa para o pessoal de desenvolvimento para evoluir aquela, então, aquela ideia. Legal, ali a porta, volta ali um pouquinho. A porta com um espelho prata, né? Aplicado em cima da porta. E aqui depois a questão do detalhamento. Das internas. Interno em 3D assim fica tão claro de ver, né? Tudo muito bem colocado. E mostrar isso para o cliente também é muito interessante, porque muitas vezes o cliente, ele vê o render, e você não faz um render interno, e ele não tem noção de como vai ficar a divisão interna dele. Então você consegue ir mostrando e às vezes até mudando durante a reunião para ele ver, assim, é bem legal. É que dá para entender bem a utilização do guarda-roupa realmente, né? Fica impecável. Inclusive no Twinmotion dá para
abrir as portas, né? Então isso também é legal que dá para mostrar. Isso é uma possibilidade, né? Porque o Twinmotion, além de imagens, dá para fazer vídeos também. Então, dependendo do fluxo do escritório, também tem essa existem coisas, inclusive a gente vai mostrar isso na aula de quarta-feira também. Você chega perto de uma porta, a porta abre, uma gaveta abre. Então, você consegue automatizar os elementos conforme você vai passeando pelo Twinmotion. E sim, a gente tem essa... A Brigitte ali comentou, vamos ficar até a meia-noite... É um praxe das nossas lives, elas tomam um rumo assim que ninguém arreda o pé e se deixar a gente fica aqui realmente até a meia-noite. Alguém perguntou se a simbologia das tomadas é automática também. É, sim. A simbologia é automática. Eu vou dizer que as tomadas foi o que me conquistou assim de primeira. É? Conta mais essa história. Conta pra nós aí como que foi. Eu descobri vocês pesquisando sobre famílias de tomadas, assim. Aí eu vendo no YouTube alguma forma de fazer e tal. Aí chegou num vídeo que vocês têm de tomadas, mostrando, assim, como fazer com poucos cliques. Aí eu digo, meu Deus, isso não é possível. Aí eu fiquei louca pra essas famílias. Aí comecei a acompanhar e aí foi. É demais, demais. Inclusive saiu uma atualização desse vídeo. Eu não sei quando foi que você entrou. Entrei, já vai fazer. Já vai. Eu entrei, eu tive 2 anos de turma, se não me engano. Entendi. Já vai acabar no meio desse ano. Então faz um ano e meio, mais ou menos. Então você já passou. Então você pegou a primeira versão do sistema de elétrica e pegou a segunda versão do sistema de elétrica. Eu acho que estava na versão 4 do template. A versão 4 do template, Estamos indo para a sétima. Quem está aí é aluno e tomou um spoiler agora. É maravilhosa também, porque vocês estão sempre atualizando e sempre disponibiliza para quem tem o curso. Assim, isso é maravilhoso. Estou até triste. A elétrica deles é literalmente mágica. Você está pronta para entrar para o mapa Flix agora. Daqui um pouco chega o convite para você. Exatamente. Eu estou vendo se a gente tem aqui... detalhamento também para a planta de elétrica, acho que estava lá em cima. Nesse projeto eu acho que não teve. No outro tinha. Teve. No outro tinha logo no início, com a legenda e tudo mais. Tá, então deixa eu abrir aqui para vocês visualizarem. Mas apareceu na planta, provavelmente alguém falou sobre a. Esse aí já foi no projeto. Esse projeto foi basicamente ainda? Ele foi muito de marcenaria e pouco. Pouco. Reforma, assim, elétrica, etc. Tem algumas coisas pontuais, assim, tipo o ar-condicionado no quarto e coisas assim. Aqui, o verde... Agora eu tô mostrando, antes eu não tava mostrando mais. O azul e verde foi um projeto que também teve aí aqui, a planta de elétrica. Planta de pontos elétricos com todos os pontos bonitinhos. E aqui, inclusive, a gente tem uma tabela, tá? A gente não falou sobre isso, né, ainda nessa live de hoje. Mas isso daqui, pessoal, que vocês estão vendo essas tabelas, vou dar um zoom aqui. Alguém perguntou se a oficina só tem o template do mobiliário. Não, é um método inteiro. Vocês vão ver isso com detalhes na segunda-feira. A gente vai abrir tudo isso para vocês na jornada de eficiência. Isso. Começa assim já, expondo tudo. Aqui, pessoal, essa tabela aqui, ela vai sendo gerada... e alimentada automaticamente. Então, conforme vocês vão colocando ali as tomadas, os interruptores, ela vai sendo alimentada. Então, não tem como dar erro no quantitativo, tá, pessoal? Então, isso é outro fator também que ajuda muito depois na questão do executivo, é que não tem como vocês errarem na parte quantitativa, porque se modelou, vai quantificar. Então... da placa aos módulos, não tem erro. Zero erro. Uhum. Exatamente. Então, acho que isso é um dos pontos, assim, né, que... também facilita muito a vida e muito daquilo que a gente estava falando antes sobre transformar horas de trabalho, né, em minutos, vai também disso, porque além de tudo isso que a gente mostrou até agora, tem toda a questão das tabelas e depois, né, para você comprar o material, fazer o orçamento, é muito mais rápido também. Que foi uma das coisas que a galera nos pediu muito, né? Com o passar do tempo, a gente desenvolveu estratégias para fazer isso, e agora todas as famílias da oficina criativa estão vindo com essa inteligência, que é algo que a gente
está trazendo de novo, mais uma vez, do nosso setor de desenvolvimento e inovação, onde cada santa peça que vocês forem colocar dentro do sistema pode ser setorizada. Ou seja, eu inseri vamos viajar na maionese, eu inseri uma vegetação, vai lá. Para quem perguntou antes se é possível trazer bloquinhos de outros softwares, a gente soltou um módulo sobre conversão de bloquinhos, onde você não precisa nem ter o SketchUp instalado. E eles saem assim... Perfeito, viu só? Tornam ali. E a gente está adicionando dentro da nossa biblioteca, não só da biblioteca nativa que a gente desenvolve com inteligência e parametrismo, esses outros dados de integração onde você consegue puxar a setorização por ambiente. Então, você consegue, por exemplo, saber, digamos que você vai fazer um projeto com 2 andares, tá? E aí você quer saber quantos módulos de tomada você tem que comprar para o primeiro andar. Você vai lá e pede uma tabela. E setoriza a tabela pelo primeiro andar e você consegue saber quantos módulos você consegue comprar, quantos módulos você precisa comprar para o primeiro andar, ou segundo andar, ou para um ambiente em específico, por exemplo, quantos eu tenho que comprar para a sala. Então, não só o projeto em geral. Então, isso dá um controle muito grande para o quantitativo na parte executiva, né? E é legal porque vem direto da inteligência das famílias. Então, é algo que a gente desenvolve com bastante carinho aqui dentro desse setor. Ter o quantitativo exato é maravilhoso, diz a Gabriela. E o Lucas falou que a elétrica é literalmente mágica. Eu tenho que concordar. É fantástico poder trocar um módulo por outro e escolher, assim, do jeito que quiser, é muito bom. Bom, estamos agora fechando 2 horas de live. 2 horas de live. E eu vou fazer mais uma pergunta, então, para a Gabriela. E a pergunta é, qual dica, né, que você tem para quem quer começar essa jornada para transformar horas de trabalho em minutos? Então, que dica que você poderia passar? Gente. Adquiri o mapa para ontem, eu demorei um pouquinho ainda para decidir. Eu sou uma pessoa que eu gosto de analisar bem o que eu vou investir, e eu garanto que não tem erro, é um investimento maravilhoso, eu não me arrependo de jeito nenhum. Aliás, eu me arrependo de não ter comprado antes, porque teria economizado mais tempo, e inclusive de não ter começado no Twinmotion de fato antes também, porque é uma economia de tempo e é, consequentemente, de dinheiro também maravilhoso. Muito bom. Certinho. Muito bom. A Gabriela falando que ter o quantitativo exato é maravilhoso, é exatamente. É verdade. Dá uma paz, né, poder ter o quantitativo exato ali. Você tem que pensar se errou na conta. Ah, é. Né? Será que eu contei certo a quantidade de módulos de tomada? Será que eu esqueci de colocar o módulo lá do USB que o cliente pediu no lado da cama? Será que eu esqueci? Não tem, esqueceu. Você colocou no projeto, tá no quantitativo. Então... Você esqueceu de fato de colocar, né? Não sei que você não construiu. Exatamente. Se não construiu, aí não vai pra tabela. Exatamente. Então, vou abrir agora também pro pessoal. Alguém perguntou ali, a oficina tem um template, só o template do mobiliário? Não, o mapa, ele é um sistema completo. Não faz sentido pra gente, se for feito de outra maneira. Exatamente. É que nem você, sei lá, na Porsche lá e querer um motor só. Não dá. Não funciona. Você ou leva o Porsche inteiro ou não tem. Não funciona assim. Não sei se teve alguma pergunta que talvez a gente não respondeu, pessoal. Mas a pergunta é boa. Mas qualquer coisa também que vocês queiram... Ou se você está assistindo essa live não ao vivo, né? Pode ser que aconteça isso, que alguém esteja agora nos assistindo e não viu ao vivo. Vocês podem também perguntar para nós lá no Instagram. Inclusive, acho que a gente pode até abrir uma caixinha de perguntas, né? Boa! Porque às vezes boa. O pessoal também, você vê tá a live... Você está vendo, curtindo e não perguntou. Daí você absorve isso, depois vem uma pergunta, assim. Então, a gente vai deixar também ali no nosso Instagram uma caixinha de perguntas. Boa. Se alguém quiser ainda fazer alguma pergunta final aqui. Para a gente e também para a Gabi, eu acho que aí a gente vai ter que trocar uns directs ali. mas acho que pode ser divertido. Certo, então gostaria de agradecer a Gabriela, né, por ter participado nessa nossa
live de aquecimento, tá aqui junto com a gente durante 2 horas. 2 horas. Aqui conversando com a gente, falando sobre o projeto dela, falando sobre a trajetória dela. Então, muito obrigada, Gabriela. Foi muito bacana mesmo toda essa conversa. Eu acho que é muito gratificante poder ter 2 horas aqui, né? Ó, meu arroba no Instagram é @gabrieladiniz.ark. Gabriela. Eu escrever, talvez, e colocar ali na tela, Marcos. Acho vou, que podia vou fazer. Vou colocar no chat aqui pro pessoal. Então coloca Gabriela com 2 L's, né? Não vou, vou fazer melhor. Ah, vai pegar o no Instagram. Vou pegar direto do Insta. Pra não ter erro. Vou pegar direto do Insta. É, para quem quiser continuar vendo os projetos da Gabriela, segue o arroba aqui. Vou colocar no chat nesse instante. É, para quem está curioso com a jornada da eficiência, pode entrar no nosso Instagram também, ou clicar no link da bio, no Stories. É, pode clicar na descrição dessa live, para quem está assistindo na gravação também, vai estar na descrição. Não sei se a gente coloca também no chat, vou colocar no chat também, para quem quiser acompanhar a jornada da eficiência, vou colocar no chat o link para vocês poderem se inscrever. É, vale demais, eu recebi um comentário hoje no direct, não quero entrar nos grupos do WhatsApp, já conheço o trabalho de você, sou fã, só quero saber quando o mapa vem. Aí eu disse assim, olha, para quem está dentro do WhatsApp, recebe informações privilegiadas, recomendo que você esteja lá dentro. Então, vale demais, quando vocês se inscreverem, entrar para os grupos do WhatsApp também, porque vocês podem ter alguns benefícios extras aí, quem não está dentro não vai ter. O pessoal falando que adorou a live. Ai, muito obrigado, pessoal. Que bom. Deixa que você eu agradecer gostaram. Também, gente. Você falou, acabou que eu não agradeci. Eu queria agradecer também a oportunidade de estar aqui, fazendo parte dessa semana com vocês. Para mim foi uma honra receber o convite, é uma honra estar aqui. E dizer que eu sou fã do trabalho de vocês e recomendo sempre muito o curso de vocês e o poder migrar assim, para o Revit com uma metodologia tão, tão bem feita, tão bem elaborada, é maravilhoso. Se você tem essa oportunidade, pode ir. Ah, eu fico feliz demais de ouvir isso. Ah, muito obrigada, Gabriela. A gente fica muito feliz com o feedback. Muito feliz também com essa live. A Márcia disse que não arreda o pé enquanto não acabar. Ai, ai. Muito bem, parabéns, live tranquila, bem conduzida. Ai, fico feliz. Legal, eu deixei o link da jornada aqui também. E tem uma pergunta aqui do mapa, ô Jéssica, será que vale a gente responder já ou a gente deixa para a galera ter essa resposta ali na jornada? Para quem está no finalzinho aqui, ficou 2 horas de live aqui. Se as aulas são gravadas, sim, elas são gravadas do mapa da eficiência. A gente vai falar, na verdade, mais sobre isso, pessoal, depois da jornada. A gente vai falar um pouquinho mais sobre isso, então a gente recomenda que vocês assistam a jornada. Mas vamos só adiantar um pouquinho, né, aqui para vocês. Para quem ficou até tarde, eu acho que vale o spoiler, né? Exatamente, então elas são gravadas sim, na melhor qualidade de audiovisual, né? Então, os vídeos que vocês veem aqui no nosso YouTube é um reflexo do que tem também lá dentro, né? Então, se vocês estiverem curiosos de como que elas são, vocês podem dar uma olhadinha aqui para o nosso canal, vocês já vão ter essa resposta, vão, né, ter um pouquinho da experiência que vocês têm lá no mapa. Inclusive, tem muita gente que entra para o mapa e depois segue acompanhando o canal, porque inclusive novidades que a gente colocou ontem, né, com os perfis metálicos que saíram na biblioteca, foram para o canal, e aí todo mundo consegue curtir, quem está dentro e quem está fora. Então, eu acho que é muito legal falar sobre isso também. E é engraçado, alguém comentou aqui, até meia-noite é hoje. Calma, pessoal, calma aqui. Que opa! Quinta-feira tem mais, tá, pessoal? Então, Gabriela também, né, vai precisar liberar ela. As mais de 80 horas do mapa, que estão sendo constantemente atualizadas e adicionadas,
novidades dentro do mapa, elas são gravadas e são disponíveis dentro de uma plataforma que você consegue, que a gente vai falar com mais calma na jornada, você consegue assistir até do celular, consegue baixar as aulas no aplicativo do celular e seguir assistindo no caminho. Então, imagina que você está numa viagem, você consegue curtir as aulas de maneira bem, bem, bem fluida. Então, sim, as aulas são gravadas, as mais de 240 aulas, com mais de 80 horas, são gravadas e você pode assistir com a melhor qualidade na sua Smart TV, no aplicativo do celular, onde você acha mais confortável, né? E a gente vai falar mais sobre isso, mas falaremos em detalhes na semana que vem, a partir de segunda-feira. E estaremos ao vivo de novo na quinta-feira. Mesmo horário, às 8 horas. Com três convidados também, muito especiais, que vão apresentar não só os projetos deles, mas também como eles formaram uma parceria de sucesso de trabalho à distância de dentro da comunidade do mapa. Então, é uma live que sem dúvidas, a gente está muito feliz em trazer também. Apresentaremos resultados também de projetos que nos enviaram. A gente também está muito feliz. Amanhã a gente vai olhar com mais calma, porque hoje toda a atenção foi para a live da Gabriela e amanhã a gente olha com mais calma, talvez posta alguns stories com spoilers para vocês da nossa live de quinta-feira. Agradecemos demais a todo mundo que ficou por mais de 2 horas, quase 2 horas e 10 minutos com a gente ao vivo. Eu particularmente estava com saudades de ter a minha parceira Jéssica ao vivo comigo aqui depois de 4 meses, depois de virar mamãe, e estou feliz demais em estar ao vivo com vocês de novo aqui, com alunos, trazendo resultado, e nessa noite aí que foi muito divertido. Gratidão pelo teu trabalho, Gabriela, foi um prazer imenso poder degustar esse projeto, né, que basicamente é uma apreciação muito grande. O que a gente viu aqui hoje foi incrível mesmo, dos detalhes da marcenaria, dos cantinhos, de todas as soluções de projeto até os renders, foi muito bom, foi muito gostoso. Obrigada, pessoal, agradeço demais. Obrigada aí quem está me elogiando também, meu trabalho, fico muito feliz. E é isso, obrigada. Agradeço a oportunidade. Certo, então vamos encerrando por aqui, pessoal. Então, até mais, tchauzinho. A gente se vê na quinta. Tchau, tchau. Tchau, tchau.